Fala galera, muito boa tarde, sejam todos bem-vindos aqui a mais uma aula do nosso curso completo de atualidades, excepcionalmente na quinta-feira, né? O pessoal está acostumado a me encontrar sempre às terças-feiras, mas essa semana, como eu já havia antecipado, a gente tem também esse encontro aqui na quinta-feira, beleza? E vamos lá, deixa eu dar uma boa tarde aqui para quem tá comigo Ana Batista, Andresa Neves, o nosso time sempre atento às aulas de atualidades. Quem mais? Aninha, Evelyn, Alícia Silva, nossa monitora que está aqui nos auxiliando. Denise Almeida, seja bem-vinda, mulher das frases inspiradoras. Ou melhor, a mulher que gosta das nossas frases inspiradoras. Chegou a Framelote, Micheline, diretamente do calor de Rio Grande do Norte, Natal. Quem mais tá aí? Tá aí a Eva Menezes, sempre com a gente, Daiane Nascimento também, Rosineide Temóteo, quem mais? Luiz Josemar, o Lopes, Conceição Alves, Luzinete, Isabelle, Aline, Ivana Carlos, chegou atrasada na terça, mas correu atrás do prejuízo. Paloma Perissoto, seja bem-vinda, também aluna da lista aqui, da presença, né? Lista de chamada. Maria Albernaz está na tela, Rejane da Silva. E o legal é que o pessoal já se conhece, né? Um já começa a dar o boa tarde para o outro. A Ana, dando boa tarde para a Eva Menezes. Boa! Daniel Lima, Fortaleza na área, Desenhos Gospel. A Jocilane da Paraíba, seja bem-vinda. Santa Inês do Maranhão de Olho, Lopes, seja bem-vindo aqui. TRT Maranhão tem atualidades, né? É isso? Bora para cima, então. A Aninha tá diretamente do Amapá. Cara, o Amapá eu não conheço, tenho muita vontade de conhecer e tenho certeza que em breve será a minha vez de conhecer o Amapá. A Rosane de Natal, mais uma presença de Natal. Guaratinguetá com a Salete. Boa tarde, Ludmilla. E bora então, pessoal, porque hoje a tarde é muito especial. Eu mudei um pouquinho o nosso cronograma, né? Eu tinha falado que a gente resolveria questões hoje, mas eu vou deixar as questões para a última semana de setembro. Nossa, bugou o cérebro agora. Não sabia se era julho, agosto ou setembro, mas é setembro, tá? Então, na última semana, a gente vai fazer a nossa aula do curso completo resolvendo questões. Hoje nós vamos falar um pouquinho da temática cultura, né? Eu já gravei cultura aqui, mas a gente tem uma série de atualizações, cara. E tem muita coisa legal nessa tarde. Tem Copa do Mundo, tem furto de obras de artistas consagrados, tem datas simbólicas em 2022, vários artistas completando 80 anos, 100 anos da Semana de Arte Moderna, enfim, tem muita coisa boa, tá? Que legal, cara, Mogi das Cruzes na área, Salvador. Brotas, Evelyn, Brotas, você tá pertinho de mim. Inclusive, eu também trabalho em Brotas, em colégios aí, que massa. Seja bem-vinda. São Paulo, capital, Denise Manente. Vixe, professor, viu a morte do acervista, nós vamos falar, né? Infelizmente, uma perda aí para a cultura. Vamos falar, é um dos nossos temas da aula aqui. Morte de Jô Soares também entra dentro desse tema. Cara, é uma aula legal hoje, né? Cultura, arte e cultura é sempre uma discussão que o pessoal tem muita dificuldade, tá? A Rainha Elizabeth, gente, até a última vez que eu vi aqui, antes de entrar na transmissão, ainda não havia um comunicado oficial. Eu vou evitar, não vou falar sobre esse tema aqui, mesmo porque, né, se essa notícia de fato se concretizar, a gente tem que abrir aqui uma transmissão só para falar disso, tá? Então não vou falar disso nesse momento. E assistir a aula gravada de cultura já à noite. Bora, vai assistir aqui agora comigo. Ó, vamos lá então organizar a nossa tarde? Vem comigo aqui, ó. Primeiro, como de costume, nossos canais. Ontem mesmo, ó, joguei várias questões lá no nosso curso de atualidades. Ou melhor, lá no nosso grupo de atualidades. Lá no Rodolfo Gracioli eu joguei questões inéditas sobre política, jogo temas aleatórios, enfim. É sempre muito massa, tá? Se a sua prova tem atualidades, se a sua prova tem redação com o tema da atualidade, essa aula serve, tá? Pode ter certeza aí. Belezinha? Material aqui, gente. Um material legal, hein, cara? Eu tenho até um pouco de ciúmes dos materiais que eu compilo aqui, porque é muita informação, de graça, tá aqui, ó, só você fazer o download. Pega aqui na descrição do vídeo, material com rabisco, eu disponibilizo para vocês depois que a gente acabar a transmissão, tudo bem? Gente, em setembro, nós tivemos aula na terça, né, dia 6, temos hoje dia 8, aí nós vamos ter dia 13 do 9,
13 do 9, dia 20 do 9 e 27 do 9. Ou seja, essa daqui, essa aula de quinta, ela está perdida dentro do curso completo, porque geralmente elas são de terças-feiras. Então, todas as próximas terças-feiras, às 14 horas, você me encontrará aqui no nosso curso completo. Só que aqui, ó, no dia 22, nós vamos ter uma aula mega especial, dia 22 do 9, também às 14 horas, só que aí vai ser uma aula minha junto com a Manu, professora Emanuele Gouveia de Informática. A gente já fez um encontro desse, foi muito legal, o feedback foi muito positivo dos alunos, então nós vamos repetir a dose aí, vai ter alguns encontros, né? A gente pretende fidelizar aqui um projetinho para ajudar os alunos atualidades e prova de informática, tá? É um... Cara, eu aprendi muito na aula junto com a Manu. Manu, dispensa comentários, né? Então a gente vai estar aí no dia 22 às 14 horas também. Tudo bem? Essas são as aulas, já deixa aí gravado na sua agenda para não perder. Professor, o que estudar para a discursiva da OCP? Tudo, Luiz, né? Infelizmente as bancas hoje, né, o padrão é tecnologia, meio ambiente, questões sociais. Isso naturalmente é tudo, né? Tudo pode acontecer. Beleza? Bom, o que mais? Está assistindo a nossa aula? É dia de você atualizar o seu caderno aqui. Seu rascunho, seu papiro, seu caderninho, seu bloquinho de anotação. E ó que tem notícia, hein? Quem está com a gente aqui desde o começo do ano, cara, já sabe, né, a pegada. Quem está aqui pela primeira vez, sejam bem-vindos, bem-vindas e vamos juntos construir esse material. Como que você constrói o material? Aqui no curso completo eu já gravei aula explicando isso, né? Lá nas primeiras aulas desse ano. Mas, cara, hoje o tema é cultura. Você vai topicalizar as informações da maneira que você achar mais prático para revisar, para retomar, para repaginar. Tudo bem? A Bárbara está aqui por causa do TRT16. Bárbara Nunes, vou falar aqui, vou contar um segredo para vocês. Cara, a prova de atualidades vai ser o diferencial desse concurso. E não é puxar sardinha para o meu lado, não. É que TRTs já há algum tempo, alguns anos, não tinham questões objetivas de atualidades. E veio aí agora, né? Essa prova tem mais outra, né? Cara, isso assim... Então a galera que estuda para tribunais, para TRTs, está meio despreparada, foi pega desprotegida. Então quem estudar e conseguir pontuar, sucesso. Beleza? Saindo redação para a FGV, pelo amor de Deus. Ó, a FGV redação é isso aqui que a gente faz, Ana. Você já está preparada, fica tranquila. Tudo bem, FGV é nosso. Acho muita maldade, Adriana e Rodolfo no mesmo horário. Ó, sempre falo isso, gente. Adriana Figueiredo tá todo dia no canal de Estratégia Português, tem todo dia aula com ela. Você pode ver aí, amanhã ela tá aí de novo, ela tá aí depois. Atualidades são menos aulas. Aproveita a nossa, depois você assiste a da Adri. A Adri tá toda hora, isso é verdade. Essa é uma verdade. Galera, material da aula com rabisco no meu Telegram, só você entrar depois, beleza? Tá assistindo a aula ao vivo? Traga as suas dúvidas aqui para nossa transmissão. Atualize o seu caderno. E não esqueça de interagir nesse chat, que é o chat mais querido, mais pomposo, mais especial da Coruja, tá? Tá aqui. Obrigado, Bárbara. Beijo para você. Muito obrigado pelo carinho. Valeu demais, Ana. E lembrando que o ao vivo é o ao vivo, né, gente? O ao vivo é fora da curva. A Ana Aurora não vai poder ficar, mas bora lá, né? Volta aí depois, assiste essa aula, fica disponível por algum tempo aqui no Estratégia. Tá? E tem um Brunão hoje também. Vixe, hoje a concorrência tá grande. Mas enfim, aí é do que você precisa estudar, né? Daquilo que é emergencial. Entendo todos os lados. Luciana Silva já disparou coraçãozinho na tela. Eu já vou jogar aqui uma questãozinha inédita, né? Pra gente aquecer os motores. Essa questão, obviamente, que eu vou tratar aí nas nossas próximas aulas. Hoje foi divulgado o ranking do IDH, o Índice de Desenvolvimento Humano. Cara, isso aqui é um negócio assim, ó. Vai chover em prova por muito tempo. Vocês vão ver muitas questões. Então a gente vai fazer uma aula especial aqui. Só que como saiu hoje, né, não dá tempo ainda da gente discutir, mas já dá tempo da gente aqui matar essa questão. Qual a posição que o Brasil ficou no mais recente ranking do IDH? Ó, pra vocês terem uma ideia, uma das possibilidades é quem é responsável pelo ranking do IDH? É o Programa das Nações Unidas para o Desenvolvimento, que é o PNUD. Aí tem os critérios, saúde, renda e educação, quais são as variáveis analisadas, qual a posição do Brasil na América Latina, qual é a primeira nação, por aí vai. Mas como não é o objetivo dessa aula, a gente vai deixar para depois, tá? Nós vamos
Vamos brincar depois. A posição do Brasil aqui, gente, é a posição de número 87. Tá aqui então. Brasil ficou na posição de número 87, 87º, letra C. Beleza? Sendo que a gente caiu 3 posições, a gente estava em 84. Tudo bem? Grava aí que vou voltar em breve com uma aula sobre esse tema para a gente garantir todas as questões relativas ao IDH. Bom, pessoal, subiu o coraçãozinho na tela, mas hoje foi devagar. A galera tá aquecendo aqui, né? Querendo acertar a questão, beleza. Subiu o livrinho e vamos lá, ó. Se liga aqui, porque nós vamos para a nossa frase. Cadê a nossa frase de inspiração? Ah, tá aqui, ó. Diretamente da Cinderela. Eu sempre falo pro pessoal, né, gente? Professor de filosofia, de sociologia, a galera fica esperando aquele existencialismo sartreano, né? Fica esperando uma coisa muito robusta, né? Enfim. E aí chega a gente, pimba, taca uma desconstrução de um desenho animado. Hoje nós vamos falar, cara, de Peppa Pig na aula. Ai, Rodolfo, hoje nós vamos falar de Minions na aula. Meu Deus, Rodolfo, que aula é essa? Né? Talvez você desista aqui agora. Mas assiste que é massa. São questões políticas e sociais relativas a Peppa Pig, diversidade sexual no caso. E com relação ao Minions, uma censura lá no, na China. Vamos bater um papo aqui, tá? É, professor, o senhor indica o estudo de atualidades mesmo que não seja prevista a matéria para o edital da PC Pernambuco? Paulo Farias, cara, atualidades ajuda muita coisa. Se seu cronograma estiver flexível, ainda que não tenha previsão, cara, eu sempre oriento, porque é uma matéria que quebra ali aquele ritmo de estudo. E sem contar... É uma matéria aqui que te ajuda muito em língua portuguesa, texto, interpretação, por aí vai. Você vai estar antenado sobre o que de destaque se volta aqui para esse momento, tá? Alguém mais perguntou sobre a aula da PC Rondônia? Gente, essa aula serve para toda prova que tem atualidades, parte objetiva e redação com tema da atualidade. Eu só não consigo falar agora qual, porque, cara, são tantos editais, eu não lembro de cabeça se tem. Se tem, sucesso. Olha que chat bonito! Olha isso, ó. Tá bonito, né? Deixa eu estancar o som aqui do meu retorno que vazou. Boa, agora sim. Vamos lá então na nossa frase? Tá aqui, Cinderela, fada mãe. Mesmo milagres demoram um pouco de tempo. Assim, né? Eu sei que a questão do milagre, alguns acreditam, outros não. Mas aqui é mais para conversar com vocês antes do play sobre essa questão do projeto de aprovação. Às vezes a gente quer tudo muito rápido, né? A gente espera que as coisas aconteçam muito rápido, isso cria uma certa frustração, né? Quando você não consegue num primeiro, segundo, terceiro, décimo concurso, talvez porque não estava estudando da maneira adequada, talvez porque não rendeu aquilo que deveria render. Enfim, cara, cada um tem a sua experiência. Eu não gosto aqui de ficar dando lição de moral em ninguém, de passando receita mágica. Eu gosto de provocar a sua reflexão para você com você. Né? A gente tem que melhorar a cada dia no meu comparativo comigo mesmo. Quem era eu ontem, quem sou eu hoje. Essa é a constante evolução. Se eu ficar me comparando com fulano, com ciclano, com beltrano, aí vai dar ruim, não vou conseguir chegar a nada proveitoso. E é uma era muito do imediatismo, né? A gente discutir isso enquanto tema de redação. E querendo tudo para ontem, acelerando o vídeo, né? O nosso projeto de vida também adentra esse campo da velocidade e da efemeridade, nem sempre acontece dessa maneira. Um pouco de paciência, maturidade, evolução, progresso, cabeça no lugar, equilíbrio e aquele passo de cada vez, aquele trabalho de formiguinha. Parece óbvio isso que eu estou falando, mas é real e às vezes a gente precisa aqui ouvir o que é óbvio, né? O óbvio precisa ser dito, precisa ser relembrado, ressignificado e por aí vai. Força então, tem muita gente que está comigo aqui, ó, da primeira aula do nosso curso completo, já está aqui em setembro. A gente já está no mês de setembro de 2022. Daqui a pouco você vai ver eu aqui fazendo retrospectiva, cara. Você vai ver eu aqui em retrospectiva de 2022. Então, assim, o tempo está passando. Isso é real. Independente da sua postura frente aos estudos, o tempo está passando. Compete a você se dedicar de fato ou não. Às vezes a gente precisa relembrar aquilo que é óbvio. É exatamente isso, tá? Então, até os milagres demoram um pouco de tempo. Não vai pensando que com você vai ser diferente e também não acredita nesse monte de papo furado que tem por aí, prometendo, né, aquilo que jamais conseguiram cumprir. Pessoal, deixa eu só inverter esse slide aqui, agora sim. Pronto, estamos preparados aqui para a nossa transmissão, para começar o nosso curso completo.
Para quem está aí preocupado com outras aulas, reforço, atualidades não é todo dia que tem aqui na tela do YouTube. A gente raras vezes está aqui. Essa semana deu muito certo que estamos terça e quinta. Deixa para assistir as outras matérias outra hora, que tem todo dia aula aí de raciocínio lógico, língua portuguesa. Fica com atualidades hoje, tá? Primeira vez que gabaritei foi Rodolfo que me ajudou. Beijo para você, Rosane. Obrigado pelo carinho. Vamos lá então, gente. Para quem não conhece, nós vamos fazer 3 blocos. Quando for por volta das 4 da tarde, 16 horas, a gente faz uma pausa e termina com 2 blocos, tá? É uma aula onde nesse começo eu vou contextualizar a proposta. Nós vamos falar de cultura e aí a gente invade o universo de acontecimentos, fatos e tem muita coisa para tratar. Começamos agora no 3, 2, 1. Beijo no coração, aproveitem a aula e eu volto para bater um papo aqui com vocês. Na hora que a gente rodar um chatzinho, na hora que a gente rodar um intervalo aqui no chat, eu bato um papo. Mas se tiver dúvida, pode jogar. Ó, tô com meu retorno aqui, tô com meu retorno lá, caso um fale, e eu vou responder a sua dúvida aqui no curso da aula. 3, 2, 1, valendo. Fala, meu povo! Professor Rodolfo Gracioli aqui com vocês. Sejam todos muito bem-vindos a mais uma aula do nosso curso completo de atualidades. Esse projeto que já tem ajudado aí tantos alunos Brasil afora no entendimento dos principais acontecimentos e aqueles acontecimentos relevantes. Lembrando sempre que o nosso propósito maior aqui é bater na medida da notícia. É para que você não perca tempo, para que você não tenha que ficar lendo, ouvindo divagações sobre aquilo que não cai em prova. Nosso compromisso aqui é com o concurso público, mas óbvio que nessa esteira a gente fala um pouco de cidadania, a gente fala de direitos, a gente tece aqui aquele olhar introspectivo que você tem que desenvolver com relação ao tema, a gente olha criticamente para alguns acontecimentos e propostas, sempre no compromisso aqui da melhor informação, daquilo que tem base, daquilo que tem fundamento e daquilo que parte de fontes fidedignas. E nessa sequência de blocos, nós trataremos aqui de um assunto, de uma área do conhecimento, de um recorte bastante discutido e bem desafiador, que é o tronco temático cultura. Lembrando que aqui eu optei por a gente avançar aqui sem necessariamente uma segmentação nacional e internacional, porque isso poderia criar um certo esvaziamento para alguns fatos. Então, em alguns momentos, nós vamos aproximar aqui questões, tá? Porque, vou dar um exemplo, nós vamos falar de Justin Bieber. Meu Deus, Rodolfo, isso cai em prova? Óbvio. Você tem que saber a síndrome do Justin Bieber, que virou notícia, que criou um alerta, e isso quase desencadeou a interrupção, né? A suspensão da participação dele no Rock in Rio, que é um grande evento. O Rock in Rio tem uma relação ambiental. O Rock in Rio recebe artistas do mundo todo. Então, olha quantos temas interagindo nacional ou internacionalmente. Tá? Por isso que eu não vou segmentar nesse momento. Nós vamos tentar trabalhar aqui com o jogo, né? O que é importante para o Brasil, o que é importante para o mundo. Antes da gente entrar nas notícias, o que eu começo fazendo aqui? Eu vou colocar a cultura no centro do meu slide e aí a gente vai bater um papo só para você entender a dispersão de notícias. Como isso é amplo, ó. E aí eu vou começar aqui com Brasil, vou dar um exemplo de Brasil, vou dar um exemplo de mundo, só para mostrar como os temas caminham lado a lado, ó. Então vamos lá, primeiro para o Brasil. Cara, se você não sabe isso que eu tô falando, você tá moscando muito forte. Você tá perdendo a chance de utilizar esses recursos jornalísticos, informacionais, para trocar uma ideia com o homem dos seus sonhos, a mulher dos seus sonhos, a pessoa dos seus sonhos, né? Convencer o crush com conteúdo, sem apelo para figurinhas premiadas do álbum da Copa, sem aquele papinho furado de que vai chover, o tempo mudou. Vem com conteúdo e já troca. Nossa, Rodolfo, isso foi horrível. Mas beleza, vale também para o crush. Eu quero que você acerte a questão na prova, mas se você conseguir utilizar para a sua vida, isso é melhor ainda. Ó, eu estou falando aqui, gente, do... Olha isso. Olha que fofinho que vai ficar no meu slide. Que didático. Eu só uso os recursos gráficos, né, porque eu sei que didaticamente eles favorecem o entendimento dos meus alunos. O coração de Dom Pedro I. Coração de Dom Pedro I. Cara, mas peraí, Rodolfo. Como que isso aparece em prova de atualidade? Gente, esse é um fato histórico. Por quê? O coração do Dom Pedro I, ele fica
na igreja, ou a casa dele, tá? De Nossa Senhora, Nossa Senhora da Lapa. Ah, Rodolfo, mas peraí, isso aí é no Rio de Janeiro? Não, não vai dar uma dessa, tá? Só que, gente, é em Porto, na cidade de Porto, que fica em Portugal. Mas por que que o coração fica lá e outras partes do corpo? Eu até li numa reportagem um nome muito interessante, despojos, acho. É o termo que usaram para fazer recorrência ao coração de Dom Pedro. Fica aqui no Brasil. Porque esse daqui, ó, foi um pedido dele, cara, no testamento dele. Tá aqui, ó. Essa localidade aqui, então, é um pedido feito no testamento. E aí você não contesta, né? Testamento. Boa. Só que o Brasil, em 2022, celebrou, eu estou gravando isso depois da data, os 200 anos da independência. 200 anos da independência. Eu já falei dessa data simbólica, independência. Bem, vocês já falei que datas simbólicas são muito queridas pelas bancas examinadoras, porque isso aqui potencializa um item sobre conhecimentos gerais, isso daqui potencializa um item sobre um fato como esse. E para celebração, para comemoração, para esse feitio simbólico, trouxeram o coração do Dom Pedro. Rodolfo, meu Deus, mas que horror! Né? Eu acho isso um negócio. Tudo bem. Temos opiniões, mas a gente tem que saber, certo? Lembrando que o coração ele foi trazido pela FAB, Força Aérea Brasileira, e os custos dessa operação não foram revelados, pelo menos até quando eu pesquisei, a gente não tinha acesso a essas informações, certo? Mas os custos totalmente de responsabilidade do governo brasileiro. Lembro também que antes dessa viagem, e cara, ele chegou, fica por um tempo assim, bem curto. Eu estou gravando num dia aqui, dia 8 de setembro, ele vai embora no dia 9. Então tem todo um cuidado com a questão. E ele, o coração aqui, ele foi exposto antes da viagem para o Brasil, pela primeira vez também lá em Portugal, né? Porque tem toda uma preocupação, né, com a manutenção do órgão e por aí vai. Enfim, então. Data simbólica, 200 anos da independência. Lembro vocês que a independência aconteceu em 7 de setembro de 1822. 1922, 100 anos. 2022, 200 anos. Só não confunde 200 anos de independência com 100 anos da Semana de Arte Moderna, que a gente vai conversar ali depois. Tudo bem? Bom, Rodolfo, legal. Tá, mas por que que esse é um fato simbólico? Cara, porque isso aqui, ó, quando você fala do coração vindo, você está falando de um aspecto da nossa cultura, da cultura nacional. Por quê? Porque isso aqui, ó, é um fato ligado a um personagem histórico do Brasil, fato ligado a um personagem histórico. Boa. E lembra que aqui a gente vive até uma ressignificação, por exemplo, de espaços como museus, né? Nós vamos falar aqui. Hoje você fala de experiências imersivas, um novo contato com a arte. Porque aquele modelo clássico de um museu, ele já não cabe, já não tem espaço dentro da nossa atual realidade. Pronto, te dei um exemplo simples de um fato que provavelmente você talvez até tenha ouvido falar, né? Se acompanha minimamente notícias, até em redes sociais, compartilharam tudo isso. Eu já havia destacado isso há algum tempo atrás, quando foi feito o anúncio de que o Brasil receberia. Isso aqui, Brasil, local, né? Tem um diálogo com o tema internacional, porque envolve Portugal aqui, né? Mas é um fato do Brasil. Vamos para o mundo aqui, vamos para uma polêmica com relação ao mundo. E aí a gente chega aqui num leilão de objetos do nazismo. Nazismo. Pera lá, Rodolfo. Não estou entendendo muito bem isso. Então vai que você vai conseguir entender. Cara, o grande objeto é um relógio com as iniciais AH de Adolf Hitler.
o grande líder do regime nazista, que tem aí a responsabilidade, é atribuída ao regime, a morte de cerca de 11 milhões de pessoas, dentre elas 6 milhões de judeus, numa ideologia antissemita, né, contrária aos povos de origem semita, e que perseguia aí pessoas negras, ciganos, homossexuais e toda a barbárie que a história nos conta, nos narra, tudo que a historiografia mostra. Ó, percebam que aqui, cara, a gente está numa aula de atualidades, mas eu tô já resgatei, né, um processo de independência do Brasil, que é um fato histórico, conhecimentos gerais, e aqui eu estou resgatando um período, né, muito pontual da nossa história aqui, de um regime totalitário na Alemanha, que é o nazismo, que também faz parte da história mundial, né? Então, olha aqui, fatos associados a conhecimentos gerais, vinculações históricas aqui no caso, dentro do tronco temático cultura. Beleza, Rodolfo, mas o que tem aí esse relógio? Bom, gente, primeiro o valor, né? O valor do leilão. Ele foi leiloado por 1,1 milhão de dólares. Isso vai dar mais do que 5 milhões de reais. Esse é o primeiro ponto, tá? Segundo ponto, eu falei que foram objetos, né? Além do relógio, que, né, aparentemente teria sido do Hitler, aconteceu também o leilão de, pasmem, tá? Pasme, eu lembro que na hora que eu vi, eu falei, meu Deus, papel higiênico. Não, não é usado também, pelo menos eu acho que não, né? Papel higiênico atribuído aqui às forças armadas nazistas. Forças armadas. Que mais? Além do papel higiênico, talheres, que teriam sido aí de líderes nazistas. Talheres. Vestido, até essa tem aqui, vestido de Eva Braun, né, que foi aí a esposa de Hitler, um vestido e uma coleira de um cachorro, que teria ali inscritas suásticas. Então, alguns objetos variados desse leilão. Preço milionário. E houve uma resistência aqui de associações de pessoas ligadas ao judaísmo, né, por conta de um leilão como esse, de alguma maneira, venerar a imagem de alguém, né, que aparece aí como um dos personagens, né, mais bárbaros da história da humanidade. Um dos mais, né, dentre tantas atrocidades que a história acompanhou. Então aqui, ó, eu vou lembrar vocês que houve forte resistência para que o leilão não acontecesse. A empresa responsável pelo leilão conta o quê? Não, a gente fez esse leilão, na verdade, porque isso faz parte da história. Então não é a realização do leilão ou não que vai, né, apagar a história, as atrocidades e a barbaridade cometida pelo regime nazista por Adolf Hitler, né? Então aqui, lance louco, parte da empresa que realizou o leilão. Salvo engano, uma empresa estadunidense. Por outro lado, as posições que foram aí de resistência a esse leilão, independente da história, quando você faz esse tipo de evento, né, e por exemplo, o comprador do relógio não foi anunciado, né, ficou no anonimato. Você fortalece, você revive, você repagina uma parte da história da humanidade, que é uma das partes mais trágicas que a gente tem notícia. Bom, acabei de mostrar para vocês que a cultura pode estar aqui, ó. Então vou colocar essa observação. Pode não, aqui tá no caso, né? Vinculada historicamente. Então a gente fez aqui vinculações históricas. Rodolfo, por que que você está fazendo isso? Porque a gente está vivendo um momento de provas de concurso público em que você, se tiver que responder um item, você pode ter que responder um item do fato ou também da própria vinculação histórica, do que está ligado àquele fato. Então, no caso brasileiro aqui, a independência do Brasil. No caso mundo aqui, o regime nazista dentro da Alemanha, regime totalitário de Adolf Hitler. Tudo bem? Dois exemplos. Cansei? Não, eu quero que você saiba mais. Vamos para mais aqui então. Vou colocar de novo a cultura aqui no centro para a gente explorar o nosso slide. De um lado aqui, eu vou para o mundo. Então, vamos trocar agora, ó. Do lado de cá aqui, eu estou no mundo agora. Beleza. Do outro lado, eu vou para o Brasil. Do outro lado, a gente coloca o Brasil
nessa nossa conta. Boa! Vamos lá então. Primeiro ponto aqui do mundo, gente. Leilão. Leilão em aula sobre arte e cultura é quase que uma obrigação, tá? Existe uma empresa chamada Christ, é a CHRISTE apóstrofe S. Christ é uma empresa que atua no ramo de leilão, certo? Uma das maiores do mundo. Anunciou no finalzinho de agosto, então a Christ anunciou que fará o maior leilão de arte aqui no caso, né, da história, de arte da história. Tá, até aqui tudo bem, né? É mais ou menos assim, né? Tudo bem porque ele é o maior, porque a avaliação aqui da empresa é que ele supere US$ 1 bilhão. US$ 1 bilhão, gente, isso é muito dinheiro. Nós vamos até entrar num debate aqui, mais adiante, um dos nossos blocos, na hora que a gente for discorrer sobre um caso que envolve obras da Tarsila do Amaral no Brasil, sobre como você chega a um valor para uma obra de arte, né? Porque por mais que existam aspectos objetivos considerados, a gente tem sempre ali um quê de subjetividade numa obra, né? Então você tem que considerar o período que foi feita, produzida, né? Se era um período de auge da carreira daquele artista ou não, enfim. Existem fatores. Quanto obras foram negociadas, leiloadas em instantes anteriores, né? Nós vamos falar sobre isso. Mas aqui já dá para ver o tamanho, né? Desse acervo, né? Agora o ponto importante, e ele vai acontecer, ó, a projeção é que ele acontece em novembro, então estou gravando essa aula em setembro, certo? E são cerca aqui, ó, cerca de 150 peças que resumem um período de 500 anos de história da arte. 500 anos de história da arte. Por isso, a empresa afirma que esse será o maior leilão da história, né, já visto. Aí tem peças de pintor, enfim, tem famosos. Agora, de quem é, gente? De quem é esse acervo? Esse acervo aqui é de um dos cofundadores. Então, vou colocar aqui embaixo, ó. É de um cofundador. Cofundador da Microsoft. Microsoft. Boa. Como é o nome dele? Ele é o senhor Paul. Como era o nome dele? Na verdade é, né? Porque é só porque a pessoa morre que deixa de ter o seu nome. Paul Allen. O leilão, então, envolve itens de Paul Allen, que fundou junto com Bill Gates em 1975, coloca a data aqui, a Microsoft. Ele que morreu em 2018. Então vou colocar aqui também. Morreu em 2018, quando estava ali com 65 anos de idade. Ele chegou a deixar a empresa na década de 80 ainda, né? Teve uma relação bem conturbada com o Gates. O Gates ficou até o início dos anos 2000. Né? Aqui, o que a gente... Nós não vamos falar da Microsoft, né? Mas nós vamos falar aqui principalmente do peso desse leilão para a indústria da arte. E aí eu faço um parênteses aqui, ó. Observação, né? Só para vocês terem uma ideia. O valor recorde para uma peça no século XX é uma peça, um retrato de Marilyn Monroe, é assim que escreve, né? De Andy Warhol. Opa. Andy, vou colocar o primeiro nome também, Andy Warhol, que bateu aqui a bagatela, o valorzinho de US$ 195 milhões. 195 milhões de dólares. E cara, 2022, com o que já foi movimentado dentro da indústria da arte, dentro desse mercado de leilões, né, da indústria como um todo, já é um ano extremamente satisfatório. Né? Já é um ano aqui
de muito destaque, né, para a economia voltada à perspectiva da arte. Tudo bem? Bom, feito isso, você sabe desse leilão, vamos de novo ao Brasil. Agora, olha que interessante, a gente vai fazer o espelhamento para um tema com relação ao Brasil. Cara, Brasil, a notícia aqui do Brasil envolve especificamente a ABL. A ABL é a Academia Brasileira de Letras. Gente, aqui a gente está falando de uma referência, né, dentro da nossa produção intelectual, né, e aqui falar de pessoas, né, que traçaram a sua história, que desenvolveram a sua história, né, e tem um peso para a nossa intelectualidade. Só lembrando que essa daqui é uma instituição fundada no Rio de Janeiro fundada, isso aqui já caiu em prova, tá? Fundada em 1897. Pouco tempo. Na época, por escritores, dentre eles, Machado de Assis, né, que era uma das nossas figuras mais importantes, né? Olavo Bilac, Joaquim Nabuco, Rui Barbosa, né? E aí você tem toda a história desses personagens ligada à produção da intelectualidade aqui dentro da nossa realidade, né? Boa. Mas o que que eu sempre trago aí traz para aula de atualidades, tá? Nós tivemos recentemente novos integrantes na Academia Brasileira de Letras. E isso é notícia, isso é fato, isso ganha destaque, isso aparece em todos os lugares. E quem é um desses novos integrantes? Vamos lá, vou colocar aqui nesse cantinho aqui em azul. Primeiro, o senhor Godofredo de Oliveira Neto. Godofredo de Oliveira, acho que é a primeira vez que eu escrevo esse nome. Oliveira Neto. Escritor, autor de mais de 20 livros, já ganhou o prêmio Jabuti, então tem aí um peso aí. Foi eleito no mês de junho, né, assumiu agora no mês de agosto, finalzinho de agosto, começo de setembro, agora não lembro exatamente. Vai ocupar aqui a cadeira de número 35. Ocupará então a cadeira de número 35 da ABL, como gentilmente, carinhosamente é chamada Academia Brasileira de Letras. Então vou lembrar aqui, ó, porque geralmente é isso que vai te ajudar a adivinhar, né? Quem é que está falando, de onde está falando. Nós estamos falando aqui de alguém então que já venceu o Prêmio Jabuti. Prêmio Jabuti, que é um dos prêmios mais respeitados, né, dentro da nossa realidade. 2006, tem vários romances publicados, né, é uma figura aqui, né, de peso dentro da produção cultural no Brasil. Saudou, né, no seu discurso de posse, ele falou bastante do próprio intelectual que ele substitui, que é o Cândido Mendes. Importante saber aqui também, ó. Substitui Cândido Mendes. Fez um discurso bem, né, bem forte aqui, no sentido de enaltecer o papel da ABL, de falar bastante da participação do Cândido Mendes, né, e que seria um desafio para ele, né. Enfim, a gente sabe que, como a cultura, em alguns momentos, ela se apresenta desvalorizada, né, passa por sucateamento, ou uma desvalorização mesmo, de falta de políticas públicas, incentivos, etc. Isso acaba sendo de peso para uma prova, né? Agora sim, eu vou colocar um outro novo integrante da ABL, cara, e é uma figura que bancas gostam de usar textos dele, né? Se eu pegar lá, por exemplo, uma FGV, né? Uma FGV. Cara, a FGV várias vezes trouxe como texto motivador de redação, como texto de prova de língua portuguesa, como questão aí da área de economia, de atualidades, textos do Eduardo Gianetti, economista. Vamos lá então, ó. Então a segunda figura aqui, vou trocar a cor só para você não se confundir, é Eduardo
Gianetti. Aqui, se eu não me engano, com dois T's. Então, Eduardo Gianetti é mais um novo integrante da Academia Brasileira de Letras. É aqui um novo imortal da Academia Brasileira de Letras. Lembro que, nós estamos falando aqui de um economista consagrado, respeitado, professor, etc. Ele ocupa aqui a cadeira 2, sucede aí um filósofo, professor também, o senhor Tarcísio Padilha, que faleceu em 2021. Tarcísio Padilha. Ele sucede, então, esse professor que acabou falecendo em 2021. O Gianetti, mineiro de Belo Horizonte, 65 anos, foi eleito em dezembro de 2021. Né? Eu já cheguei a comentar ele aqui em aulas. É muito conhecido na economia, né? Então é um economista, isso pode te ajudar a identificar na questão. Mas também é bastante assim, influente dentro da ética, da filosofia. Venceu duas vezes o prêmio Jabuti. Então, vamos lá. Coloca essa informação. Duas vezes levou o prêmio Jabuti. Primeira, 1994, uma obra conhecida, né? Vícios privados, benefícios públicos, é uma interrogação, que na época estabelece um olhar para a relação entre ética e economia, né? Então, uma reflexão que para a década de 90, quando o Brasil vivia ali uma experiência econômica desafiadora, foi um tanto quanto bem visto aqui. Tudo bem? E aí depois, em 1995, então, título aqui, bicampeonato, né, se assim a gente for dizer, quando ele publica As Partes e o Todo, que também trata de economia. Ele chegou a ganhar ainda, ó, em 2004, o Prêmio Economista do Ano, que é concedido por uma ordem da área, né, que, né, para quem atua em São Paulo. E aí, cara, é assim, é uma figura de outros verões, né? Vou dar um exemplo aqui, ó. Ele eu vou até colocar, gente. Vou puxar aqui esse quadradinho aqui com relação a ele para você não se esquecer. Por que que ele é bastante falado aí nas redes sociais? Porque ele também é assessor do Rede Sustentabilidade. Assessor aqui com dois S, é isso, né? Assessor do Rede Sustentabilidade. E foi ele o responsável pela elaboração de planos econômicos da então candidata Marina Silva em 2010, 2014 e 2018. Vou colocar um MS, daí você vai se lembrar. Ele que fez, então, o plano, né, aqui da candidata, plano econômico, projeto econômico de governo da então candidata à presidência Marina Silva, tudo bem? As duas novas figuras aqui, lembro que as bancas gostam muito desse tipo de item. O que costuma acontecer, gente? Eles fazem uma descrição, então ele narraria tudo isso que eu narrei dele e pergunta quem é. E aí vai trazer uma série de economistas, né? E a banca é criativa. Por outro lado, a banca pode trazer o nome dele e perguntar algo relativo à vida dele, né? O que deu destaque, o que foi relevante, enfim, alguma coisa que é de conhecimento da sociedade. Outro ponto importante aqui, pode ser que a banca questione o nome de uma obra? Pode ser, né? Mas aí já é mais uma questão mais aprofundada, né? Uma questão até mais maldosa, né? Porque aí já é um nível de dificuldade maior. Mas em regra, vale a gente estar atento aqui a esses dois nomes nesse momento. Bom, o que nós fizemos aqui então nesse bloco? Raciocina comigo, vem aqui, ó. Primeira coisa, eu mostrei para vocês que a gente não vai segmentar a cultura em aspecto nacional e internacional em blocos, né? A gente pode fazer esse trabalho aqui, eu fiz, ó. Brasil, um fato, coração de Dom Pedro I para a celebração dos 200 anos da independência. Isso remonta uma vinculação histórica para esse tema. Mundo, leilão de objetos do nazismo, dentre eles um relógio de pulso aqui, relógio de bolso, se eu não me engano, de Adolf Hitler, quase mais de 5 milhões de reais. Houve uma resistência de setores aí que questionam, né, historicamente a figura de Hitler e esse tipo de exaltação. E aqui ainda papel higiênico, talheres, o vestido da Eva Braun, por aí vai.
Fiz uma outra exemplificação. Falei de um leilão que vai ocorrer no mundo do cofundador da Microsoft, Paul Allen, que morreu em 2018, e será o maior leilão de arte da história da humanidade. Provavelmente a gente tenha novos recordes sendo quebrados, mas aí eu volto para conversar com vocês. Isso no mundo. Fomos mais uma vez para o Brasil, e aí eu falei de novos integrantes da ABL, Academia Brasileira de Letras, trazendo até essa informação aqui mais histórica, né, de quando ela foi fundada lá no Rio de Janeiro, e citando alguns personagens que estariam aí por detrás desse tipo de ação, né? Gente, 1897 é algo muito significativo, né? E por isso que cai em prova, porque é de 1897. Ah, então Fernanda Montenegro tá lá, Gilberto Gil tá lá. A gente colocou nas nossas aulas aí, né, meses atrás. Por quê? Porque é muito simbólica a atuação quando você tem um corpo de intelectuais do Brasil, ainda mais, né, em um momento onde, né, a cultura ela passa por desafios de valorização, a pandemia trouxe, né, problemas para quem vive da cultura, da arte, por aí vai. Então, todo movimento que enalteça o aspecto cultural ganha destaque. Fechamos esse bloco, nós vamos seguir aqui. Vou começar o próximo bloco falando um pouquinho dessas datas, né? Como eu trouxe aqui essa data de 200 anos, Rodolfo, o que mais a gente teria aqui de relevante? E a gente segue, então, no próximo bloco. Vem comigo. Pessoal, eu falo que atualidades é uma parada muito louca, né? Eu vi vocês comentando aqui, mas eu estava dando aula, gravando, não podia interromper. Mas pelo que vocês comentaram, aparentemente confirmaram então a morte da Rainha Elizabeth. É isso? Rainha Elizabeth morre aos 96 anos. Em 70 anos de trono, atravessou crises e guerras, conviveu com 15 primeiros ministros e virou ícone próprio. Tem todo um protocolo aí, né? Alguém até falou já da London Bridge Down, já está em curso, né? Para quem avisa, quem recebe a informação, quem passa. Enfim, mas a gente não vai assumir aqui essa fala agora. Com toda certeza nós vamos gravar aqui um momento específico para falar desse momento triste da história da humanidade, que também tem a ver com cultura, né? Mas que faz parte, né? A gente, né, já imaginava aí que um dia, infelizmente, isso viraria notícia, né? Mas um super tema, óbvio que isso vai ser explorado aí de N formas pelas bancas em questão, tá? Mas vamos concentrar aqui no nosso tema de hoje. Prometo depois que a gente faz uma transmissão aí. Vou até falar com estratégia para a gente pensar num evento aí legal para bater um papo com vocês. E o quanto antes, melhor, né? Quem sabe amanhã, vamos ver aí, tá? Mas fiquem tranquilos, isso não vai passar. Então, talvez agora você está louco para clicar e ficar vendo outra coisa. Concentra aqui. Depois essa informação, todos os trâmites, eu trago para vocês depois. Fechou? Vamos para o bloco 2, então, gente? Ó, esse materialzinho rabiscado você não tem aí no que você baixou, tá? Esse você não tem. É, esse aqui não, esse aqui eu fiz agora ao vivo e a cores, e bem colorido. Então o que, que você vai fazer? Depois você vai pegar ele no Telegram. Eu sei que você está fazendo o seu junto aí, porque até cientificamente a gente fixa melhor, tá? Mas se você quiser depois, você pega no meu Telegram. Nós vamos para mais um bloco, vou começar falando aqui de uma discussão, né, sobre datas simbólicas, e aí a gente segue mais recortes antes de já partir para a notícia. Belezinha? Bora comigo então, não esquece do like, vamos juntos! Bloco 2 começando agora! Bora comigo então, meu povo, seguindo aqui a nossa análise sobre cultura, vamos juntos aqui, nós vamos falar um pouquinho sobre datas comemorativas, tá? Vem comigo aqui rapidão então, ó, datas comemorativas, qualquer data aqui, comemorativas, cara, na verdade é assim, ó, tô colocando comemorativas, mas são aqui datas de, né, aspecto simbólico. E nós estamos pensando aqui, sim, de modo mais preciso, né, mais vertiginoso para o Brasil. Então, são acontecimentos que, de alguma maneira, acontecimentos
simbólicos para a nossa realidade. Simbólicos. Vamos por partes então. Bom, primeira coisinha aqui bem simples e bem polêmica, né? Já daria para a gente perder aqui um tempo falando sobre isso. Esse ano de 2022 no Brasil, nós temos os 10 anos da lei de cotas, da lei de cotas raciais. Tanto é que, em tese, no período de 10 anos, 10 anos depois a gente teria a questão sendo revista. E assim, até me assusta nos primeiros encontros, pelo menos no primeiro debate presidencial, a gente não ter os candidatos tratando desse tema de um modo mais pontual, né? Mas é uma questão aqui histórica, né, gente? Porque você vai falar da questão da população negra, você vai falar de condições de acesso à educação, você vai falar de ensino superior, né? E o tema é também permeado por alguns tabus, né? Por algumas informações desencontradas e por aí vai. Mas é uma data simbólica sobre a perspectiva educacional, econômica, social e por aí vai. Boa, que mais que nós temos aqui de importante esse ano? Vamos lá. Ó, vou colocar com base aqui naquilo que afeta a vida do concurseiro, né? Essa daqui, ó, essa daqui afeta. 10 anos do Tinder. Não, concurseiro não tem isso não, né, Rodolfo? Para com isso. Mas assim, por incrível que pareça, o Tinder, ele é uma das experiências relacionais hoje, comportamentais, desafiadoras para a gente entender como, nos últimos anos, a maneira como as pessoas interagem, socializam, ela também sofreu uma alteração. Cara, é aplicativo de relacionamento hoje, pessoal, vai. Não desiste né, de ter o seu crush com você, não, só porque ele pensa politicamente diferente de você, ideologicamente diferente de você. Primeiro que isso não deve ser uma barreira, deveria ser uma abertura ao diálogo. Mas nós temos aplicativos que prometem a busca da pessoa perfeita a partir de uma convicção ideológica. Então você vai se relacionar com pessoas de esquerda, pum. Você vai se relacionar com pessoas de direita, pum. Você vai se relacionar com pessoas que odeiam as mesmas coisas que você, o haters. Cara, hoje a gente tem serviços de aplicativos. Nessa era dos aplicativos, a galera se choca quando eu conto em aula. Para quem quer cometer o adultério. Então você parte para esse tipo de serviço, né, de traição, sites aí no caso, né? Cara, você parte com um objetivo. E as pessoas que lá estão, estão com um objetivo. É um negócio meio louco assim, né? Tem um voltado para o público feminino que cresceu muito no Brasil nos últimos anos. Então, assim, toda essa mudança de comportamento, de relacionamento, de interação, respinga aqui como um ponto importante uma data comemorativa, porque é um acontecimento simbólico, né? E o Tinder foi um caminho aberto para essa era de aplicativos. Tudo bem? Boa. Então, vamos lá na sequência. Você aí vai se chocar com essa notícia, mas eu não tenho culpa disso, tá? Esse ano nós temos os 25 anos da Netflix. Netflix. Que tão, olha como é, tecnologia é tecnologia, né? Que também revolucionou a maneira como a gente interage com conteúdos. É só vocês pensarem, gente, assim, na prática, né? Cara, a televisão, uma grade televisiva, ela foi completamente substituída, né, por um modelo de streamings que só cresceu, só cresce na verdade. Hoje você tem outros modelos, né? Essa flexibilidade, essa questão do acesso, a própria associação com o consumo da internet, né, com essa mobilidade que você tem, etc. Então também representa uma nova maneira de você pensar aqui uma grade, ainda que hoje a Netflix também tenha uma aparência, né, com a própria grade televisiva, enfim, mas a revolução de séries, você vê produções da Netflix hoje assumindo protagonismo dentro de grandes premiações da indústria cinematográfica, a gente fala isso, né, a todo momento. Então, aqui, esses dois acontecimentos aqui, ó, envolvem diretamente essa pegada tecnológica da nossa vida, né? Você usando ou não, né? Porque aqui são duas coisas que o concurseiro, ó, tô riscando da sua vida, concurseiro. Concurseiro não tem Tinder, concurseiro não tem Netflix, tá? Não existem essas coisas na vida de concurseiro. No máximo um grupo de estudos no Telegram, no máximo um grupo de estudos em alguma outra rede social,
para você trocar mensagens, para você desabafar, né, para você se lamentar, ou para você falar e falar que tá cara a inscrição e a viagem, né? É isso, tá? Boa, boa. Ponto importante também. Vamos seguir aqui, ó. Vamos para uma, gente. Já que tem 30 anos. 30 anos da Eco 92. 30 anos da Eco 92. Eco 92. Uma das conferências ambientais para discutir a emergência aqui, que é a pauta meio ambiente, né? Há 30 anos atrás já despontava como uma preocupação, né? Hoje, como um grande desafio, né, para a nossa realidade num estágio ainda mais alarmante, né? Então, a questão ambiental hoje, a emergência climática, né, o aquecimento global, os efeitos da ação antrópica, os fenômenos climáticos extremos, tudo isso a gente discute com mais intensidade, mas bem antes, na verdade, da Eco 92 já se discutia, né? Já vou dar aqui uma outra data interessante. Mas é um ponto simbólico aqui também dessa nossa realidade. Assim como em outubro de 2022, nós teremos aqui os 30 anos do chamado Massacre do Carandiru. Ah, Rodolfo, mas essa palavra massacre é polêmica. Tá, aqui a gente está categorizando historicamente, didaticamente, e essa é a referência mais utilizada, inclusive se você for pesquisar aí. E por quê? Porque esse tema aqui, gente, ele desperta até hoje disputas na justiça, para vocês terem uma ideia, né? Se você for pensar, por exemplo, os policiais envolvidos, né? A gente teve idas e vindas recentes, né, dentro do julgamento dos policiais envolvidos, 30 anos depois, na verdade 29, porque ano passado, 2021, a gente viu o tema ganhar destaque, né? Agora que a gente está falando 30 anos, e assim, cara, aparentemente você tem uma conclusão, né? Naquele momento, 1992, eu vou colocar pequenininho aqui para você lembrar desses dados, tá? 341 policiais entraram no presídio, mais de 340 policiais, acho que 341. Foram 111 presos assassinados. 111 presos morreram. Gerou um amplo debate, né, nacional. Isso gerou até um olhar para o espaço carcerário, né? Os policiais passaram por uma série de julgamentos. Primeiro, lá em 2001, né, o comandante na época foi julgado. Foi considerado culpado pela justiça por 102 das 111 mortes naquele momento. Chegou a ser absolvido em 2006, depois do TJ São Paulo considerar que os atos estavam no cumprimento da lei. Aí você tem idas e vindas. Aí 2003, 2014, 2016, 2018, enfim. 73 policiais envolvidos nessa morte dos presidiários voltaram a ser processados em 2021. 2021, 73 policiais envolvidos voltaram a ser processados. A ação chegou ao fim no último dia 4 de agosto de 2022 e as penas variam de 48 e 624 anos de prisão. Teve uma tentativa, né, de entrar com recurso, Barroso no STF acabou, né, recusando, mas essa daqui é uma das passagens, né, que levantam, acho que é um dos temas que eu mais gravei, talvez, na minha vida nos últimos anos. Porque se você vai falar de estabelecimentos penais, tem que voltar lá nesse episódio. Né? Se você vai tratar a questão das decisões da justiça, cara, o episódio é de 92, mas ele se multiplica na justiça por idas e vindas. Tudo bem? Tema legal aqui também para fins de prova, beleza? Vamos para mais aqui, então? Vamos falar de 50 anos a nível internacional? Vem aqui, ó. Vou colocar do lado de cá, tá, gente? 50 anos. Opa, vamos melhorar aqui um pouquinho. 50. Ei, Rodolfo. 50. Queria agradecer meu professor Ronaldo de matemática. Acabei de ter uma lembrança aqui. Meu professor Ronaldo de matemática, que lá em, sei lá, eu tava na quarta série, não. Quarta série, quinta série na época, né? Hoje não tem mais essas coisas. Mas ele me ensinou a fazer esses 5, cara, e eu adoro.
Desculpa, professor Ronaldo. Ó. Primeiro você faz assim. Eu sei até que é errado hoje, né? Mas eu adoro fazer os cinco assim. Porque aparentemente você tem que fazer assim mesmo. Mas ele não sai igual, tá? Bom, 50 anos do PNUMA. E o que, que é o PNUMA? Lembra lá. PNUMA é o Programa das Nações Unidas para o Meio Ambiente. Programa das Nações Unidas, para o meio ambiente, que levanta uma série de alertas para o meio ambiente. Boa, uma data aqui simbólica, né, gente? Uma data, 50 anos, meio século, né? É sempre referência, ainda mais se a gente for pensar nas questões ambientais que hoje são aqui de pauta emergencial. 50 anos também, gente, da Declaração de Estocolmo. Declaração de Estocolmo, que marca o primeiro encontro Estocolmo. Primeiro encontro para tratar das questões ambientais no mundo. Hoje, a gente fala de Agenda 2030, 17 Objetivos do Desenvolvimento Sustentável da ONU, e por aí vai, né? Que serão revistos em 2030, etc. Né? Nasce em 2015. Cara, a gente já viu o Eco 92, já viu o Rio Mais 20, o COPs, as conferências das partes, né? Ano passado, COP 26 em Glasgow, na Escócia. Esse ano, no Egito. Cara, mas o primeiro momento em que as nações, na época, se reúnem e dão vazão a uma primeira declaração é há 50 anos atrás, Declaração de Estocolmo. Isso aqui também é um tema histórico em prova, gente. Histórico, histórico mesmo. Cai muito, tá? Bom, agora eu vou colocar um combo aqui. Esse aqui eu vou até, ó. Ó, eu vou fazer assim. Deixa eu melhorar aqui. Eu vou colocar aqui e desço, ó. Esse combo aqui é o combo da galera dos 80 anos, tá? 80 anos. Então, não se confunda. 2022, 80 anos de quem? Caetano Veloso. 80 anos de Milton Nascimento. 80 anos de Paulinho da Viola. 80 anos de Gilberto Gil. 80 anos de Suzana Vieira. 80 anos de Joe Biden, presidente dos Estados Unidos. Cara da grife aqui, Calvin Klein, caro pra caramba, e pronto. 80 anos de toda essa galera em 2022. Aqui, o Caetano, Milton, Gilberto Gil, Paulinho da Viola talvez tenha sido mais notícia, porque tem celebrações, porque tem todo um, né, festejo e um resgate da memória. E aqui, né, ainda mais esses personagens ligados a uma questão política, crítica social, né? Se você for pegar principalmente o momento ali, né, do auge da ditadura militar, etc. Mas os demais, por exemplo, 80 anos do Joe Biden, muita gente não sabe, né? Da Suzana Vieira, uma atriz, né? Mas enfim. Mas são datas também simbólicas, né? Para o calendário global. Cara, isso aqui, né, de conteúdo, Veloso, Milton Nascimento, Gilberto Gil, Paulinho da Viola, cara, é um negócio que transcende a realidade. Bom, o que mais, Rodolfo? O que mais? Vai, vamos lá. Vamos no centenário aqui. Não, vamos primeiro falar de 90 anos. Vai, essa daqui eu já comentei na nossa aula sobre política, mas a gente não pode deixar passar também, ó. 90 anos do voto feminino no Brasil. E até hoje a gente discute a representatividade da mulher na política, né? Até hoje, cara, é um tema que, né, é extremamente interessante, né? Um tema pertinente, porque você tem financiamento de partidos para tentar aumentar aí a própria participação da mulher dentro da esfera política, né? Muito ainda se discute meios, porque você tem lá
a obrigação dos partidos registrarem, cara, sei lá, 30% de um gênero, 70% do outro. Né? 30% de mulheres, que são sempre menos mulheres. Aí os caras têm as candidaturas fantasmas, né? O que não ajuda muito, né? E aí, pô, você tá tapando o sol com a peneira, você tá tentando resolver o problema, mas na verdade não tá resolvendo nada, né? Então, um problema aqui em questão, tudo bem? Mas é um tema, né, interessante. E assim, gente, eu vivo falando, gravei aqui na aula de política e recentemente comentei questões da banca FGV, que era uma questão de conhecimentos gerais, né? Ano de eleição, cara, tema eleição é importante, o que teve de diferente, o que tem de novo, o que é clássico, né? Uma questão aí recente da FGV, você tinha que julgar 3 itens. Um item falava que o voto é obrigatório em todo o território nacional, certo? Um item que falava que votos brancos e nulos vão para quem está na frente, para quem está ganhando, que é mentiroso, é enganoso, é conteúdo fruto de notícias falsas. Votos brancos, apertar a tecla branco e confirma, digitar um número inválido, errado e confirmar, que é o chamado voto nulo, são votos descartados. E, além disso, o terceiro... Então, é falso essa, né? Além disso, o terceiro item que falava... O que mesmo, o terceiro item, cara? O terceiro item falava que cargo para prefeito, governador e presidente, eles são eleitos pelo sistema proporcional. E não, eles são eleitos pelo sistema majoritário. Tudo bem? Então, assim, política tem que entender, né? Funcionamento, analfabeto, voto facultativo, 16 e 17 anos, voto facultativo. Entre 18 e 70, voto obrigatório, né? Senão você tem uma pendência com a justiça eleitoral, enfim, essas questões básicas aí. Beleza? Mas essa data é uma data extremamente simbólica aí para a gente discutir, né, o papel da mulher dentro da política. Vamos para mais aqui, ó. Vamos para o centenário agora então. Agora a gente pode chegar nos 100 anos. Eu vou destacar aqui duas datas interessantes de 100 anos, ó. 100 anos da primeira transmissão do rádio no Brasil, vou colocar. Da primeira transmissão de rádio no Brasil, radiofônica. Cara, hoje em dia, né, a gente tem um contato muito reduzido com o rádio por N fatores, né, obviamente. Ainda assim, o rádio, ele celebra uma tradição em algumas localidades do Brasil, né? Tem muitas pessoas que utilizam o rádio como principal fonte, né? Muito por uma tradição, uma questão tradicional, em alguns outros aspectos, até por outras motivações, por exemplo, dificuldade de acesso a rede de internet, né? Mas assim, a verdade é que o rádio, cara, ele já foi de um peso muito grande para a nossa realidade, seja midiática, comunicacional, cultural e por aí vai, né? Então esse centenário, essa data aqui, é uma data também de peso, uma data extremamente simbólica, né? Que é pouco lembrada, foi pouco tratada, pouco discutida. Essa data aqui coincide até a primeira transmissão radiofônica com o dia 7 de setembro, que é o que a gente comemora aqui, o dia da independência do Brasil. Tudo bem? Vamos para o outro centenário. Isso aqui já apareceu em prova em 2022. Estou gravando em setembro, né? A gente já está no encaminhamento para o final do ano, né? Olha isso. Mas já apareceu aqui. 100 anos da Semana de Arte Moderna, que obviamente, né, se tem 100 anos, aconteceu no ano de 1922 e representa para o Brasil uma ruptura com padrões artísticos até então tratados como corretos, adequados, né, normatizados. E aí nasce a brasilidade da arte, uma certa resistência, uma certa criticidade, né, um movimento que expõe ao mundo vários artistas brasileiros que se consagrariam dali em diante, né, que já tinham a sua narrativa, já tinham a sua história, já tinham a sua biografia, mas que, de fato, com todo esse movimento, com essa convergência aqui de ações, ganham destaque. 100 anos da Semana de Arte Moderna, que é um acontecimento que a gente tem que saber, né, faz parte aqui do nosso DNA artístico, né, da nossa identidade enquanto país, enquanto expressão, enquanto produção artística, ainda mais no momento hoje, onde a gente discute muito a padronização da arte, né, a homogeneização da cultura e por aí vai. Pessoal, a hora do print chegou, né? Então aqui a gente fez o quê? Nós levantamos datas comemorativas, de 10 passando por 25, né, 30 anos, 50 anos, lógico, tem outras, né, gente? Lógico que tem outras, assim, a gente chama isso de efemérides, né? Tem uma série de datas simbólicas. O que eu fiz aqui foi experimentar
e provocar aqui um debate para algumas variadas, né? Para a gente aproveitar da melhor maneira. Vou fechar esse bloco agora com algo que é de 2022, ó. Então, da mesma maneira que a gente falou de datas simbólicas, a gente vai para a cultura para pensar em evento do ano de 2022. E qual é aqui o evento? O evento... Ah, e eu não preciso falar porque eu já falei na outra, né? No outro bloco, mas os 200 anos da independência do Brasil, tá? Então deixa aqui também, independência do Brasil, 7 de setembro de 1822. 1822. É o nosso bicentenário da independência. Beleza? Tá, 2022, o que, que a gente tem aqui? Copa do Mundo do Catar. Ah, Rodolfo, mas isso aqui não cai em prova não, Rodolfo. Eu já falei, não desafiem os examinadores. Aqui no nosso curso completo, eu, Rodolfo Gracioli, assumi o risco. Fui ridicularizado por... Né, não vou falar alunos porque não são alunos, né? A galera que quer causar. E aí, gravava sobre a Anitta, essa questão política, né? Divulgar qual é o seu voto, como sendo uma formadora de opiniões. Na ocasião, falei até de outros artistas e adivinha? Questãozinha da FGV, onde o cara tinha que julgar itens exatamente sobre esse tipo de atuação de artistas e da Anitta. Aí aquela galera fica com a cara de gol contra, né? Então acredita que isso cai. E a Copa do Mundo, gente, ela perpassa uma série de aspectos. Copa do Mundo de futebol masculino, né? Não é só o preço da figurinha, né? Que a gente vê aí esse mercado sendo movimentado. Mas vou dar um exemplo aqui, ó. Dois fatos. O Catar. O Catar é um país conservador. Extremamente conservador. Extremamente conservador. Boa. Agora um ponto aqui, que era uma preocupação e recentemente as autoridades falaram que não será. A parcela de pessoas homossexuais. Porque assim, ó, lá a criminalização de relações entre pessoas do mesmo sexo. Entre pessoas do mesmo sexo. Esse tipo de relacionamento pode aqui resultar em até 7 anos de prisão. Até 7 anos de prisão. Copa anunciada, projeto, investimento e tal, turistas. E aí? Veio aquela expectativa, né? Até inicialmente falavam que é melhor que manifestantes ligados à causa LGBTQIA+, não levem bandeiras de arco-íris, porque isso seria mal visto. Mas, recentemente, mês de setembro de 2022, o governo anunciou que integrantes da comunidade LGBTQIA+, LGBTQIA+, serão bem-vindos no Catar para o evento que tem início em novembro, tudo bem? Quebrando aparentemente aquele clima de tensão, né, que existia aí, né, em torno dessa parcela da população por conta da legislação vigente, por conta da criminalização. É algo parecido com o que aconteceu na Rússia em 2018, né? E, né, aparentemente tudo foi bem. Agora, outro ponto aqui bastante curioso. O país anunciou que vai liberar bebidas alcoólicas. Ah, Rodolfo, então quer dizer que todo mundo vai poder ficar loucão e já era? Mais ou menos, né? Na verdade, bem mais ou menos. Por quê? Primeiro porque lá tem o veto por conta de aspectos religiosos, né? Então essa liberação aqui já representa um avanço. Mas eles anunciaram inicialmente que essa liberação vai acontecer para locais específicos, então não é geral, e com horário específico. Horário específico. Horário anunciado das 18h30 às 21h. 18h30... às 21 horas. Agora sim, tem lá um local do... Como é que é? Acho que é FIFA Fan Fest.
né? Fan Fest, alguma coisa assim. Locais são locais especializados, montados ali para a galera assistir o jogo e tal. Esses locais vão ter uma flexibilidade maior, tá? Mas do contrário, existem localidades então específicas para o consumo e o respeito aqui a esse horário, que também é um ponto tratado, tá? Bom, não posso deixar aqui a Copa de lado. Essa daqui é clássica em prova, né, gente? Primeiro assim, ó. Se você estiver duvidando, é só me acompanhar nas redes sociais que você vai ver isso aí. Né? Eu já falei aqui, já caiu em prova. Isso aqui já caiu em prova, tá? Caiu em prova o quê? Grupo do Brasil na Copa. Ai, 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 Rodolfo, mas eu nem gosto de futebol. Eu sei lá, cara, prefiro beach tênis. Grupo do Brasil. Brasil, prefiro peteca. Tem problema, mas você é um concurseiro. Você está concurseiro. Você não vai ser para sempre. Né? Você está concurseiro. Então é melhor que a gente já garanta isso aqui agora. Grupo do Brasil na Copa. Tem, é o primeiro que é o grupo G. Né? Grupo G de grandioso. E o Hexa vem. Né? Grandioso. Boa. Quais são as nações que o Brasil enfrentará no curso da Copa do Mundo do Catar? Primeiro, jogaremos com a Sérvia, logo no início não, né? O primeiro jogo do Brasil, no dia 24. Depois, a gente vai jogar com a Suíça. Boa. Por fim, a gente vai jogar com Camarões. Esses são os adversários do Brasil. Para você, vamos aproveitar aqui a utilidade pública, né? Sérvia, o jogo é às 16 horas do dia 24/11. Suíça tem acento, né? Suíça, o jogo é dia 28/11 às 13 horas. 28/11. Camarões, escrevi certo, né? E Camarões, o jogo é dia 2/12 às 16 horas. 2/12. Quer que eu melhore ainda mais a sua vida? Eu lembro das datas, porque a gente já fica fazendo os cálculos no colégio, né? Como que vai ser e tal, enfim. Mas deixa eu pegar meu celular aqui. Vamos ver que dia que cai aqui da semana e você já se programa. Você que estuda, não vai jogar Copa, não muda nada, né? Mas assim, talvez até lá você já tá, né, mais tranquilo, nomeado. Cadê o calendário aqui? Calendário, ó. Dia 24 do 11 é uma quinta-feira. Dia 28/11 é uma segunda-feira. E dia 2/12 é uma sexta-feira. Pronto. Ó, quinta, segunda e sexta. Esses são os jogos do Brasil. Tá, Rodolfo. Olha, essa galera dos mnemônicos. Tem uma aluna que falou assim no ao vivo, ó. Eu gravei assim, gostoso mesmo, grupo G. É quando servem, Sérvia. Camarão, camarões, com queijo suíço. Caramba, gostoso mesmo é quando servem, Sérvia. Camarões com queijo suíço. Isso é que eu chamo de criatividade. Parabéns, nossa aluna aqui que tá no ao vivo. Ficou sensacional, né? Tá, mas não é só isso que eu quero falar não, gente. Isso aqui já caiu em prova, tá? Já tá velha essa notícia. A notícia que eu quero falar é sobre o mascote da Copa do Mundo. Porque aí o mascote tem toda uma questão cultural envolvida. O mascote da Copa do Catar. Gente, o mascote da Copa do Catar, ele se chama Laeb. Não ajudou nada, né? É o Laeb, assim que escreve. La apóstrofe Eb, não é Eg, hein? Não vai confundir, são dois Es aqui. Opa, são dois Es aqui e um B. O que, que significa o Laeb? O Laeb, na tradução dele, ele é o jogador muito habilidoso. Jogador muito habilidoso. Habilidoso. Pronto. E ele, cara, eu não vou desenhar aqui porque não é meu forte, né?
Mas ele faz referência, ele lembra, é inspirado numa grutra. O que, que é uma grutra? É assim, ó. Grutrah. É aquele lenço tradicional de países árabes. É, então ele é um lencinho assim, ó. Não, isso aqui parece um dinossauro. Ele é assim, cara. Ele é um. Bom, procura aí depois no Google, você vai ver. Parece uma raia. Até parece uma raia. Alguns falaram que parece uma máscara. Mas na verdade é para lembrar aqui o lenço típico. Típico do mundo. Local, do mundo árabe. A cultura árabe. Boa. Outro ponto importante. Quem é mais atento ao calendário da Copa sabe que geralmente a Copa acontece no meio do ano, é entre junho e julho. E essa edição, ela acontece em novembro, dezembro. Por quê? Porque, segundo, dentre outros fatores, né? Mas a grande explicação é esse atraso no calendário, ele de alguma maneira garante uma temperatura mais amena para os atletas, porque a localidade é conhecida por fortes temperaturas, altas temperaturas, né? Isso poderia gerar queda de rendimento, até para o público, enfim, né? Então, por isso, uma alteração no calendário da Copa. Tudo bem? Estou gravando isso aqui em setembro, cara. A Copa começa em 2 meses. É provável que mais perto da Copa a gente tenha algumas outras notícias, né? Porque a Copa sempre movimenta questões políticas, aspectos sociais. O próprio Catar, eu já coloquei nas minhas aulas há anos. É porque o Catar vem sendo até hoje questionado pelas obras, né, a situação dos trabalhadores. Muitos trabalhadores morreram nas obras, violação de direitos humanos. Tivemos seleções questionando, né? E aí os atletas se movimentam para pautas mais próximas do curso e nos próprios jogos, né? Então a gente vai certamente tratar um pouco mais da Copa, mas nesse momento é isso que a gente tem. Vamos fechar aqui então. O que que nós fizemos nesse bloco, gente? Nesse bloco eu mostrei para vocês. Data comemorativa, né, de importância Brasil Mundo, né? Lembrei que você concurseiro não tem Tinder, não usa Tinder, não assiste Netflix enquanto você está concurseiro. Depois, cara, aí você vai ser o, né, o bruxão aí a bruxona das redes sociais, você vai ter Tinder, vai fazer o que você quiser, mas até estudar e passar, quanto menos agentes distratores melhor, né? Se souber equilibrar bem, beleza. Na sequência, falamos de outros dados datas simbólicas, e trouxe aqui um tema de 2022. Porque não tem só eleição em 2022, né? A gente já falou de política aqui. Tem também Copa do Mundo, né? Então trouxe aqui uma análise de alguma maneira, como eu diria aqui, cultural da Copa do Mundo, né? Que não é só estritamente o fato, mas é entender aqui o que a gente pode tirar da cultura. Bora na sequência, nós vamos avançar aqui agora por algumas notícias, alguns recortes relativos à cultura Brasil e mundo importantes. 3, 2, 1, valendo, foi. Bora, meu povo! Mascote é uma referência ao Kef, não lembro o nome da grafia completa. É, o que eu sei aqui é que ele lembra esse lençozinho, né? Que é típico do mundo árabe. Boa! É, parece uma raia. Alguém falou que parece um fantasminha também, a Ana Batista, show. É isso aí. É, pessoal, encerramos o segundo bloco. Eu sei que mais pessoas entraram aí, né? Falando que a rainha morreu. Eu falei que dar aula de atualidades é muito louco, porque é isso, né? Eu tava aqui na aula, de um bloco para o outro, e aí a rainha morreu, né? Deixa eu só confirmar aqui de novo, mais uma vez por uma outra fonte, que aquela hora eu confirmei por uma. Morre a rainha Elizabeth II, 96 anos, passou mal. Ela que completou esse ano 70 anos de reinado. Charles é o novo rei do Reino Unido depois de 70 anos como príncipe oficial. Pessoal, nós vamos fazer aqui um encontro específico para falar da morte da rainha, tá? É, penso aí que vocês devam estar só recebendo isso a todo momento, né? Mas enfim. Mas deixa isso para depois. Agora concentra nesse nosso material. Depois a gente bate um papo com a rainha. Não é o intervalo. Nós vamos fazer mais um bloco aqui, gente. Mais um bloco, aí eu vou rodar o intervalo, beleza? Agora a gente já vai investigar aqui algumas notícias do material que eu separei para vocês. Mais um bloco, eu rodo o intervalo. Não sai não. Bora comigo aqui. Não esquece do like, fez o registro assistindo, compartilha comigo e vamos para mais um bloco.
Fala galera, seguindo aqui então a nossa análise, bora lá! Agora nós vamos entrar aqui em algumas notícias, né? Mundo Brasil com relação à cultura. Começo com essa daqui que envolve a guerra da Ucrânia. Tá na tela. Rússia proíbe Sean Penn e Ben Stiller de entrar no país por apoiarem a Ucrânia na guerra. Então vamos lá. A gente está falando de guerra entre Rússia e Ucrânia. Estou gravando essa aula aqui exatamente no dia 8 do 9. E no dia 8 do 9 a guerra ainda está em curso. Tá? Ainda está em curso. E aqui a gente lembra que esse acontecimento ele adentra o campo da cultura, porque você está falando de grandes atores aqui, né? De pessoas de engajamento, de influência, e que se posicionaram em favor da Ucrânia. Ponto aqui então no subtítulo. Stiller e Penn verbalizaram o apoio deles à Ucrânia no conflito e encontraram o presidente ucraniano Volodymyr Zelensky. Então marcaram aquele apontamento, né? Simples assim. Na questão Sean Penn, né? Sean Penn. Na questão do... Aqui nesse, numa guerra, acredito até que seja mais fácil a gente se posicionar, mas eu venho chamando a atenção de vocês aqui no nosso curso para essa questão do posicionamento, né? Principalmente de formadores de opinião, né? De personagens aí que influenciam, né? Isso está na política, isso está nos temas sociais, todo instante. É assim, né? Há uma cobrança, você se posiciona pelo lado, lá, pelo lado A, você se posiciona pelo lado B. Se você não se posicionar, também vão cobrar você, né? A pressão, principalmente midiática, é muito grande. Então, por isso que vira notícia. De novo, falar de uma guerra é um ponto mais, vou dizer aqui, mais fácil, né, para os personagens envolvidos. Mas a gente teria aqui outros debates, tá? Aqui, Ben Stiller, durante o encontro com o Volodymyr Zelensky em junho de 2022, declarando apoio, então. Então, vem aqui a decisão do Ministério das Relações Exteriores da Rússia. Não só eles, mas outros cidadãos dos Estados Unidos. Aqui estão o nome dos atores em questão. Proibidos, então, de entrar no país. A maioria dos demais sancionados são políticos. Os dois aqui, atores, verbalizaram apoio, como a gente já destacou. Lembro aqui que o Stiller chegou a afirmar que o Zelensky era o seu herói, né? Então, algo até poético aqui, simbólico. O ator estrelou os filmes Zoolander e Entrando numa Fria Maior Ainda, com a família, ou Entrando numa Fria Maior Ainda com a Família e Uma Noite no Museu. São algumas das produções conhecidas aqui, né? Por isso que a gente traz como notícia também, porque são atores de ampla repercussão. Sean Penn venceu o Oscar duas vezes. Esteve na Ucrânia para gravar um documentário quando as tropas russas invadem o país. Teve que sair ali naquele instante inicial de fuga, né, da população, junto com milhões de ucranianos que atravessaram para a Polônia. Lembra disso, o país que mais recebeu ucranianos foi a Polônia. E a Polônia, nesse momento, se demonstrou aberta, né, a essa parcela aqui da população. Né? Um ponto aqui bem importante, porque se a banca perguntar qual país mais recebeu, se você voltasse na Polônia algum tempo atrás, existiam medidas até xenófobas com a chegada de estrangeiros. Mas nesse caso da Ucrânia foi especial, foi específico. Pessoas que são sancionadas, elas têm os seus bens congelados, ficam impedidas de fazerem negócios com cidadãos russos, além aqui de serem proibidas de entrar no país. Personagem aqui de destaque é a secretária de comércio dos Estados Unidos, a Gina Raimondo, 4 vice-secretárias de comércio e 6 senadores. Como a gente destacou aqui, esse tipo de penalização aqui, esse tipo de obstrução,
geralmente acaba afetando mais o corpo político, né, do país. Foi o que a Rússia apelou aqui para esse momento. Tudo bem? Questãozinha de cultura, são atores. Vamos para outra questão de cultura. Isso aqui eu já falei na nossa aula sobre agências da ONU, né? A Unesco é a entidade que lida com educação, ciência e cultura. Educação, ciência e cultura. E a Unesco anunciou recentemente que apoia patrimônio e vida cultural de Odessa na Ucrânia. A Ucrânia e a região afetada pelo conflito, assim como toda a localidade, né? E um ponto aqui extremamente relevante, tá? Bom, ministro ucraniano da Cultura e Informação, Oleksandr Tchatchenko, se reuniu com a diretora da Unesco, Audrey Azoulay, para anunciar que solicitará a inscrição da cidade de Odessa na lista de patrimônio da humanidade, patrimônio mundial. Gente, só lembrando que quando você tem esse tipo de reconhecimento, você tem aqui naturalmente uma... Cara, você tem uma... um fortalecimento da defesa, né? Você tem políticas públicas, você tem verbas, né? Há toda uma convergência de fatores que, né, de alguma maneira, sustentam aquela localidade. Desde o início da guerra, a Unesco implementa medidas de emergência na Ucrânia. Cerca de 7 milhões de dólares já foram levantados, né, além de doação em espécie, para aconselhar profissionais e tentar proteger o patrimônio cultural local, que representa uma ameaça. A cidade é reconhecida e protegida nacionalmente. Lembro que está bem próxima da linha de frente dos conflitos, né? Já foi atingida por bombardeios. Em julho desse ano, parte do grande telhado de vidro e janelas do Museu de Belas Artes, inaugurado, gente, em 1899, acabaram aí essa localidade acabou sendo afetada. O Unesco, então, tem mobilizado especialistas internacionais para esse tipo de apoio técnico. E lembro que há também uma preocupação, né, um grupo avaliando aqui uma recomendação para adicionar lugares do patrimônio da Unesco de Kiev e Lviv à lista de patrimônio mundial em perigo, porque daí você aciona, né, protocolos específicos para esse tipo de proteção, tudo bem? Um ponto aqui também extremamente interessante. Lembra que tudo que vem das agências da ONU acaba tendo destaque. Então, ó, aqui o que a gente falou? Primeiro ponto. Cultura, guerra. Né? Quando você tem um veto alcançando atores. Aqui, cultura, patrimônio. Né? Uma inscrição de Odessa na lista de patrimônios. Legal. Aqui, cultura, meio ambiente. Olha como o tronco temático cultura ele está se ramificando. Se liga nessa. Colocar plástico para reciclagem no Rock in Rio dá direito a brindes. Vamos lá então, uma busca aqui por um evento mais sustentável, a grande bandeira hoje da sociedade, né? Mas os próprios responsáveis pelas ideias aqui, eles olham com certo receio, né? Como que isso vai se validar. Mas enfim, o objetivo aqui é ajudar o meio ambiente. Dessa maneira, os visitantes trocam os pontos quando descartam o lixo adequadamente por brindes, que vão de câmera até outros ingressos. A ideia pretende transformar 4 milhões e meio de copos plásticos usados nos 7 dias em embalagens de produtos de beleza. Lembrando que o plástico pode levar 100 ou até mais tempo, né, para se decompor na natureza. Público tem que descartar o lixo em 4 locais de coleta espalhados pelo festival. Depois que a pessoa faz o descarte, ela recebe pontos. A troca ocorre, troca dos pontos, né, em 2 locais aqui destacados. Na Rota 85, entre a estande do TikTok e o Carrossel, ao lado esquerdo do Espaço Favela, que é onde rolam shows. Esse é um dos pontos. Cada copo ou garrafa dá direito a 2 pontos. Para o brinde mais simples, são necessários 5 copos. É, tem um consumo aí também por detrás, né? Mas vamos lá, vamos olhar com bons olhos aqui a iniciativa. Para conseguir o ingresso, são necessários 450 copos.
embalagens de salgadinhos e de chocolates dão também um ponto cada uma delas. Lembrando que essa ação aqui integra grandes marcas como a Heineken, a Braskem, a Natura e a Coca-Cola, mas como os próprios organizadores do evento destacam, né, tudo depende muito da adesão do público. E aí a gente vai ver a validação, a efetivação desse tipo de ação ou não. Lembrando que eu estou gravando aqui, gente, e o Rock in Rio ainda está em curso, né, ainda está acontecendo. A gente já tem até, né, levantamento dos primeiros dias, a produção de lixo como um todo, né, números assim, milhões de toneladas, assustador. E assim, pensar a... O problema não é produzir o lixo, o problema é a gestão desse resíduo, né, que é aqui a preocupação central dentro dessa aresta aqui. Bom, aqui sobre os brindes, ó, 10 pontos, protetor de cabo de celular, 30 pontos, porta cartão de celular, 70 pontos, o chamado aqui porta treco, não me pergunte o que é. 90 pontos, 6 batons Natura Faces Rock in Rio, como o Fast Track Kit Natura. A pessoa não precisa de fila para entregar na loja da Natura no festival e pegar os produtos. 100 pontos, Fast Track Kit Kat, dá direito à ativação de uma atividade pela marca. Aí você tem que checar lá no ponto de troca. 100 pontos, Fast Track Doritos, uma atividade da marca. Fast Track Coca-Cola, atividade da marca. 140 pontos, uma bolsa térmica da Coca. 220, mochila da Coca. 360, Lazy Bag. 650, tirolesa, pulseira que garante acesso, mas aqui o cara precisa da fila. 750 pontos, câmera Instax, 900 pontos, 450 copos aqui, né? Ingresso do Rock in Rio. Uma medida aqui um tanto quanto interessante, né? Mas óbvio que a pessoa, além de consumir, ela vai ter que coletar ali, né? Ou, sei lá, vai ter que se reunir com outras pessoas para conseguir somar aqui esse montante. Mas, de novo, ó, aqui, cara, a gente tem uma boa experiência pensando numa redação. Você vai citar o caso do Rock in Rio, né? Esse evento que se preocupou com uma medida sustentável, e se você não bonifica a pessoa, pronto. Pensando aqui numa questão objetiva, é achar aqui, né, cara, a ação sustentável do evento. Porque, assim, também os caras podiam não fazer nada, né? Não sei. Não tô ganhando nada da Coca-Cola, de Kit Kat, não tô ganhando nada de ninguém, da Natura, nada. Mas assim, da Heineken, seria legal até ganhar algum brinde da Heineken, mas não. Mas assim, se você for pensar, é uma ação que precisa ser conhecida, né, compartilhada, não só por quem tá lá, né, não só, mas para quem, né, tá aí ouvindo essa preocupação com relação à questão ambiental. Tudo bem? Falando ainda do Rock in Rio, é aqui, só para efeito de aproveitamento do tema, né? Esse caso ganhou a imprensa também. MC William do Borel, cantor lá da década de 90, né? Dos hits de funk dos anos 90, foi preso depois do show no Rock in Rio. Ele que cantou no Espaço Favela. Ao lado do MC Duda, é autor do Rap da Morena e abre aqui, né, a letra. Foi num baile funk, um baile do Borel, que eu conheci alguém com a boca de mel. E rap de Morel. O demorou para abalar. Alala, o, alala, uê. Não sei se é esse o ritmo, mas assim, né, tá pronto. Aos 50 anos, foi preso por tráfico, depois da sua apresentação com Bochecha no Espaço da Favela, o Rock in Rio, que amplifica o alcance dos gêneros, né? Você tem lá não só o funk, mas tem o piseiro, né? É, João Gomes, né, o nome do artista que fez a sua, né, seu show aí, até acabou tendo um cântico político, depois foi às redes sociais pedir desculpa por esse tipo de ação. Mas enfim, né, é aqui um evento que a gente tem que estar atento. Bom, vamos falar aqui agora de uma outra questão. Gente, isso aqui vai ser modelo de prova, tá? Aqui principalmente prova objetiva, mas entende como isso cai, como isso acontece. Ah, não, primeiro que não é isso aqui não, tá, gente? É do Justin Bieber. Isso aqui, ó, olha, né, duvida da minha aula, abre um Google aí, dá um Google do lado, né, e veja, né, não é fake news, tá? Mas não é isso que vai cair, aqui eu trouxe pra mobilizar. Fãs de Justin Bieber usam fralda pra conseguir passar o dia na grade do Rock in Rio. Bom, usa fralda para não ir no banheiro, tamanha expectativa, seu artista, tá aqui, né, a fala de uma estudante de 20 anos. Peguei a fralda da minha avó, ela nem sabe. Outras estratégias.
Luísa, de 20 anos, chegou às 2 horas, foi direto para o palco. Não bebeu água, ia bebendo de gole em gole, comeu pouco para não cair a pressão. Não precisou fazer xixi, trouxe uma toalhinha de transformar xixi em gel. Nem conhecia isso, fiquei conhecendo aqui agora. Outros tomaram remédio para segurar o intestino. Caso aqui de Emanuele, 18 anos, Marcos Vinícius, 24. Chegaram às 7 horas à Cidade do Rock, tomaram pouca água, segurando para fazer xixi. E tudo isso em nome da idolatria aqui dos seus fãs. É louco, né? Confesso assim, se alguém me conta, talvez eu até imaginasse que isso fosse possível, mas né, não teria essa ideia tão sólida aqui. Deixa só eu achar do Justin Bieber, que eu acho que eu coloquei ela longe aqui no meu material, mas eu preciso falar já. Não é essa, não é essa. Caramba, cadê a do Justin Bieber? Não é da Netflix, não é dos Países do Golfo, não é do Salman, não é do Salman, não é de Mulheres Casadas. Aqui, ó, é essa. Essa daqui tem que estar junto, tá? Essa é a questão do Justin Bieber que aparecerá em prova. Por quê? Vamos lá. Justin Bieber revelou sofrer dessa síndrome. Síndrome de Ramsay Hunt. Bom, primeiro ponto é o nome da síndrome, tá? Segundo ponto, entender as características. Por quê? A proximidade, conforme chegava ali o horário do show de Justin Bieber, foram saindo uma série de notícias, né? Ah, ele chegou bem próximo da hora do show, desmarcou outros compromissos que já tinha no Brasil, enfim. Né? O Justin Bieber que escalou na carreira, né, muito rapidamente, é um garoto aí muito jovem e com uma história, né, um tanto quanto significativa dentro da indústria, né, do entretenimento. É um dos grandes nomes. Tem até um levantamento recente entre os vídeos mais vistos da história do YouTube, com mais de 1 bilhão de visualizações. O Justin Bieber é um dos artistas que mais aparece, né, entre esses principais vídeos. Então, assim, é um fenômeno, né? E, como a gente sabe, muitos artistas acabam, né, sofrendo de diferentes problemas, etc. Nós vamos até falar da Anitta logo mais. Mas tá aqui, ó, a doença dele, então. Primeiro, isso, né, veio à tona exatamente no Rock in Rio, né, porque ele compareceu, fez um show, aparentemente, né, até falavam de playback, mas um show que chamou a atenção da comunidade internacional. Ele, então, poucos meses atrás, revelou sofrer dessa síndrome, chegou a cancelar uma série de shows. Ele contou ali durante a gravação de um vídeo que estava sem os movimentos de metade da face, mostrou até que não conseguia piscar, mexer os lábios ou até o nariz de um lado do rosto e teve que desmarcar, então, esses shows. Doença. Doença, ela é causada pela reativação do vírus varicela zoster, que é responsável pela catapora na infância e pela herpes zoster. Reversão, de semanas a meses, depende da pessoa. Síndrome pode provocar perda auditiva, vertigem e outros sintomas. No caso dele aqui, o cirurgião vai falar, é o médico aqui no caso, que é uma recuperação rápida, né, porque tem pouca idade e tal. Então a tendência é que a recuperação seja mais facilitada. Mas o caso, na ocasião, chamou muita atenção, né, pela expressão, né, e pelo drama ali, por conta de uma situação que pode ser oriunda de um estresse muito grande, né, pela rotina e tudo que permeia a vida dessas grandes estrelas. Né. Às vezes a gente olha ali o sucesso, né, o status, a idolatria, né, os milhares de centenas de dezenas de fãs pelo mundo, mas a gente sabe que por detrás, né, essas personagens podem esconder aí dramas emocionais, psicológicos, os mais graves, e aparentemente aqui com Justin Bieber não é diferente, tá? É, gente, deixa só eu falar rapidinho aqui, a gente falou da Unesco, né? Eu falei na aula sobre a ONU, mas também não posso deixar de destacar aqui, ó. Lembra de uma disputa entre Rússia versus Ucrânia com relação ao borsch, que é uma sopa de legumes com a base de beterraba. E havia essa disputa para declarar patrimônio cultural e material. E a Unesco declarou essa sopa, borsch, como patrimônio da Ucrânia. Tá? Lembra disso? Como eu falei aqui de patrimônio cultural, não vamos deixar essa passar, não. Tudo bem? Bom, falei do Justin Bieber, então, beleza. Agora eu vou terminar aqui esse bloco com esse fato aqui, que é um fato nacional e internacional.
Cara, grave isso daqui. Isso aqui, gente. Rodolfo, não cai isso. É aquela pessoa que fica tentando enxugar o gelo, sabe? Brigando com aquilo. Sabe? Tipo, tá enxugando isso aqui, cai em prova rodo. Vamos lá. Por que que é nacional e internacional? Porque eu tô falando do Oscar 2023. Então só vai rolar ano que vem, tá? Aqui no nosso curso nós já gravamos tudo sobre o Oscar 2022. Beleza. Show. Filme Marte 1 vai representar o Brasil na categoria Melhor Longa Internacional. Já grava isso aqui então, categoria, tá? Grava quem é o diretor, Gabriel Martins. Grava aqui o nome do filme, Marte 1. Grava qual é a série, é mais fácil, né, Oscar? Tá. Marte 1, então, concorreu a essa vaga com outras produções. Pelas regras de Hollywood, a data final dos inscritos para todas as categorias é 15 de novembro. No final do ano, lá em dezembro, será anunciada uma lista prévia de finalistas. Por exemplo, várias vezes o Brasil ficou sem quando chega essa lista, tá? Sem uma disputa. Mas vamos ver aí, até lá é o que está valendo. Anúncio definitivo é feito no dia 24 de janeiro, cerimônia marcada para o dia 12 de março em Los Angeles. Tomara que a gente vá, tomara que a gente fortaleça essa disputa. Lembrando que o Brasil não tem nenhuma estatueta do Oscar, né? A gente chegou bem perto com Fernanda Montenegro em Central do Brasil, mas o Brasil não tem nenhuma estatueta. Tem até uma história lá no passado de um cara que nasceu no Brasil, mas depois se naturalizou, não lembro o quê, que chegou a ganhar, mas não é do Brasil. Bom, sinopse, fui lá no site, tá? Para vocês entenderem o filme, porque a sinopse também é importante. Costuma aparecer em prova isso aqui, gente, a sinopse do filme. Vai lá. Família Martins vive tranquilamente nas margens de uma grande cidade brasileira após a decepcionante posse de um presidente extremista de extrema direita. Sendo uma família negra de classe média baixa, eles sentem a tensão de sua nova realidade. Tércia, a mãe, reinterpreta seu mundo depois que um encontro inesperado a deixa se perguntando se ela é amaldiçoada. Seu marido Wellington coloca todas as suas esperanças na carreira de seu filho, Deivinho, que por pressão e querendo agradar o pai, segue as ambições dele, apesar de secretamente aspirar a estudar astrofísica e colonizar Marte. Aí o nome, né? Quanto isso, a filha mais velha, Eunice, se apaixona por um jovem de espírito livre e questiona se é hora de sair de casa. Sem nenhum tipo de spoiler, esse daqui é o recorte, a sinopse, né? Então notem aqui que tem uma questão política em voga. Tem uma questão social, porque você está falando de uma parcela vulnerável, né, dessa questão de projetar nos filhos uma carreira, né, e o sonho da criança que, na verdade, né, ser outra. Mas esse tipo de tema, gente, é bonitinho, é redondinho para a prova de atualidades. Então, desde o nome, que é o mais clássico, a questão mais fácil, né? Diretor, uma questão de julgar itens, talvez, porque pode trazer lá outros grandes nomes da indústria do cinema. E aqui uma questão que o Rodolfo julga intermediária e muito bem feita, é sempre aquela que vai aqui na sinopse do filme. Tá? Porque daí você tem que entender um pouquinho desse contexto aqui. Tudo bem? Deixa só eu achar aqui agora a nossa outra, nosso outro item. Pera lá que eu vou achar aqui, a gente já cai nela para fechar de vez o bloco. Deixa aqui. Aqui, ó. Cara, como eu falei de cerimônia, né? E falei que isso é vira e mexe, tá em provas, né? Vamos lá naquele episódio do Chris Rock. Chris Rock volta a fazer piadas com tapa de Will Smith. Pup, aquele vídeo de refém. O humorista abordou esse desentendimento com Will Smith durante uma apresentação de stand-up em Londres. Segundo o site Deadline, entre suas piadas, ele... Pup, aquele vídeo de refém. Frase associada ao vídeo de desculpas que Smith publicou em julho, embora não tenha sido citado por Rock nessa apresentação dele. Lembrando, Chris Rock levou um tapa de Will Smith durante a cerimônia do Oscar, depois de fazer uma piada sobre a aparência da mulher do ator. 4 meses depois, Smith publicou um vídeo em que pede desculpas pela agressão. O humorista já tinha feito piada sobre o tapa em apresentações anteriores. Abre aspas, sim, essa merda doeu. Ele interpretou Muhammad Ali, disse em seu monólogo. Boxeador foi retratado no cinema por Smith no filme Ali. Lembrando aqui que o Chris Rock teria recusado o convite para apresentar o Oscar 2023. Então, aí, uma notícia que saiu recentemente. O humorista relembrou
que aconteceu em 2022. E aqui eu lembro de novo, né, dessa piada que ele fez, que para muitos, né, não tem nada de piada e custou caro aí. E eu lembro também, gente, cara, a questão aqui que envolve o. Buguei aqui. A questão que envolve. Ah, o fato do Will Smith, cara, perder contrato, perder papel, né? Ter sido expulso da academia. Né? Então, toda a imagem aqui, né, do Will Smith que foi abalada. Ele chegou a se internar para fazer um tratamento aí, foi alvo de uma série de críticas, né? Sim, a questão foi bem, bem pesada, né? Se a gente for pensar assim, o resultado do processo foi bem, bem intenso, beleza? Bom, pessoal, vou encerrar esse bloco aqui. Na sequência, a gente volta falando de cultura, fatos nacionais e internacionais. Bora comigo para o próximo bloco. Bora, galera! Professor, acha que para o próximo bloco o senhor poderia falar algo sobre a morte da rainha? Cara, não posso. Vamos lá, ó. Tô aqui agora negociando uma aula com estratégia para a gente falar sobre a morte da rainha. Tô agora, ó. Tô falando com a nossa queridíssima coordenadora Dani. Cara, merece uma aula sim, só que uma aula só para isso. Aí, né? Não dá para ser de qualquer jeito. Vamos fazer hoje a aula. Ó, já tô aqui anunciando aula hoje, 19 horas, para a gente falar sobre a morte da rainha. Cara, eu vou acabar essa aula às 5h30. Vou comer o pão, largar o pão e aí a gente vem para a aula da rainha, beleza? Já estou aqui. Na hora que a Dani falar ok, mas já está confirmado. Aula hoje, 19 horas, para a gente falar sobre a morte da rainha. Tá? Peraí que eu já vou aqui resolver isso. Pessoal, chegamos à hora do intervalo. Ó, vamos lá então, para eu já organizar aqui o nosso intervalo. Fecha daqui, fecha de lá. Vamos lá. Primeira coisa. Material com rabisco vai estar aqui. Não esquece de seguir nas nossas redes sociais. Nós vamos fazer 20 minutos de intervalo e já estou confirmando, ó. 19 horas nós vamos ter uma aula extra para a gente falar aqui sobre a morte da rainha. Todos os detalhes, todos os apontamentos, já avisa geral, tá? Hoje, 19 horas. Vai ficar disponível aí. Acabei, ó, estou negociando a aula aqui agora. Agora, aqui ao vivo. Mesmo porque a rainha, infelizmente, faleceu enquanto a gente entrou aqui na nossa transmissão. Beleza? 20 minutos de intervalo, a gente volta para o segundo tempo. Tem mais dois blocos. Se segura aí. Bora, vai.
Fala galera, voltamos ao vivo para o nosso segundo tempo. Eu já estava aqui organizando o material da nossa aula de 19 horas, aula extra. Ó, como eu falo que tem que acompanhar aqui atualidades. A gente começou o dia com essas aulas aqui, né, no mês. Agora, diante da forte repercussão da morte da Rainha Elizabeth II, às 19 horas, hoje, daqui a pouquinho, hoje, a gente tem mais uma aula de atualidades. Nós vamos comentar sobre os impactos aí do legado da Rainha Elizabeth II e, óbvio, né, diante de toda a comoção internacional, falar também dos desdobramentos da morte da Rainha, pensando aqui objetivamente na nossa pegada de provas, beleza? Então hoje, 19 horas, já fica o convite, avisa geral, cara. Avisa geral, vi que muita gente passou aqui querendo saber da morte dela, eu fiquei sabendo da morte durante a aula. Na verdade, eu já vim estudando aqui, porque né, ela já estava com a saúde debilitada e tal, mas nós vamos montar um materialzinho aqui bem simples e estaremos juntos 19 horas. Então vou acabar a aula às 5h30, por isso que eu já vou começar o segundo tempo. Vou acabar na risca aqui para tomar uma água, editar um material e às 19 horas a gente voltar juntos aqui. E é assim, cara, atualidades é assim. Percebeu, né? Vamos lá então, pessoal, vamos seguir? Deixa só eu aqui arrumar o meu material no jeito. Enquanto isso, a galera vai voltando. Deixa eu puxar os slides para cima que a gente já tratou. Vamos lá. Nós vamos começar daqui agora, o caso Tarsila do Amaral, que é um caso bem legal, diga-se de passagem. Qual que a gente já falou? Esse não. Netflix? Não. País do Golfo? Não. É esse aqui, cadê? Justin Bieber. Cadê você, Justin Bieber? Tá aqui. Esse daqui. E esse daqui. A gente já falou. Beleza, bora lá então, pessoal. Tá todo mundo no jeito aí? É, há dois dias a Rainha empossou a primeira-ministra, Liz Truss. É isso aí. Gracioli, meu irmão, dividir o YouTube com a Adri quebra minhas pernas. Valbert, ó, o lance é o seguinte, vou te contar um segredo aqui, cara. Tem hora que não tem mesmo, mas a Adriana tá toda hora no Estratégia. Todo dia ela tá aí, ontem ela tava, amanhã ela tá, antes de ontem ela tava, a gente tá só de vez em quando. Então assiste a nossa ao vivo, depois você corre atrás da Adri. Que a Adri tá toda hora. Isso você pode acreditar. Tá? Acredita em mim que essa é real. Deixa eu colocar aqui então. Boa, colei. Fechou. Tá. Tá no jeito. Pessoal, bora pro segundo tempo. Serão mais dois blocos de cerca de 30 minutos cada um. E a gente fecha aqui. Cadê? Play, pum. A gente fecha a nossa tarde de muito conteúdo. Lembrando, avisa geral, 19 horas aqui no canal da Coruja, a gente vai abrir uma transmissão para você entender tudo que rola aí agora com a morte da Rainha Elizabeth. Já temos um novo rei, já tem mudança no hino, já tem protocolos por um funeral que vai durar aí todo o processo burocrático, pelo menos 10 dias, tem muita coisa aí. Beleza? 3, 2, 1, valendo, começamos o segundo tempo agora. Fala, meu povo! E lá vamos nós, então, pra cima aqui com mais conteúdo acerca de cultura. Nesse bloco, a gente vai invadir uma série de acontecimentos e eu começo aqui com um tema que foi amplamente divulgado. Cara, isso aqui é tema de prova, tenho toda certeza e convicção. Bora com a gente aqui, então! Justiça decreta prisão preventiva de suspeita de aplicar golpe milionário na própria mãe. A senhora Genevieve Bogis, 82 anos, denunciou ter sido enganada pela própria filha junto com uma falsa vidente, esquema esse no Rio de Janeiro, que envolve aqui está a cultura, né? Porque senão a aula estaria na parte de segurança pública, mas aqui está a parte cultura. Por quê? Nessa operação da polícia em questão, foram descobertas aqui obras de valor milionário, inclusive de Tarsila do Amaral, que é um dos grandes nomes aqui do Brasil, né? Aqui, falou de obra de arte, automaticamente a gente recorre a Tarsila do Amaral.
Justiça do Rio de Janeiro, então, agora decretou prisão preventiva. O prejuízo dessa senhora, gente, gira em torno de 725 milhões. A filha nega que tenha roubado a própria mãe. Lembrando aqui que a filha é a Sabine Bogice, não sei se é assim que fala, mas existem outras cinco pessoas denunciadas aí e que teriam auxiliado essa atividade criminosa. Para você que vai fazer prova objetiva, eu sempre falo, atenção aqui no nome de operação. Por incrível que pareça, isso aqui costuma aparecer em prova sim, né? Sim. Operação Sol Poente, que foi conduzida aí pela Polícia do Rio de Janeiro, Delegacia Especial de Atendimento à Pessoa da Terceira Idade, pessoa idosa, né, que é a expressão hoje que a gente utiliza inclusive no Estatuto do Idoso. Bom, o golpe então teria sido elaborado pela própria filha e essa falsa vidente, desculpa, a Rosa Stanesco, que é conhecida por Mãe Valéria de Oxóssi, teria participado. Cara, a trama aqui, ela é tão trama cinematográfica que envolve uma parte mística aqui que teria atuação da mãe Valéria de Oxóssi, né, num processo aí de uma questão aqui, cara, que entra no universo espiritual, né, coisa espiritual mesmo que tentaram enganar a senhora. Entre 2020 e 2021, a idosa foi convencida de que a vida de sua filha estava em perigo e que seria necessário esse trabalho espiritual para salvá-la. A idosa, né, acabou lesada, tendo realizado oito transferências bancárias para pagar por esse suposto serviço espiritual. Para que esse golpe prosperasse, a própria filha teria passado informações sobre sua família. Numa fase mais recente, houve venda de bens da idosa, como obras de arte da herança do colecionador e marchand Jean Bogis, marido da senhora que faleceu em 2015. O espólio do homem está em disputa na justiça e é aqui que tem muita grana envolvida. Fase final do golpe compreendeu roubo e venda de quadros famosos de autores como Tarsila do Amaral, é o destaque da nossa reportagem, Di Cavalcanti, Rubens Gershman e Cícero Dias. De acordo com a promotoria, a idosa ainda foi mantida em cárcere privado durante a pandemia da Covid, no seu próprio apartamento em Copacabana, sobre grave ameaça e violência, sendo agredida e com restrição na alimentação. Tudo isso para que esse grupo, né, de criminosos conseguisse alimentar, né, esse golpe escandaloso, né, que envolve até a própria filha. Aqui a gente está falando de investigação, né, quem somos nós para esse tipo de sentenciamento, longe disso, mas ao que tudo indica, a filha aí tem um papel central dentro dessas investigações iniciais. Agora é a justiça aí que vai dizer, né? A gente está falando de prisão preventiva, então tem todos os trâmites da própria justiça. Mas que é uma situação assim, cara, absurda, né? Que beira o improvável, inclusive se alguém descreve isso no item para eu julgar, né? Isso ninguém pode negar. Bom, com relação às obras aqui da Tarsila do Amaral, cara, a operação, como eu já falei, chama Sol Poente. Alguns locais fala lá, Sol Poente enganada, tá? Mas Sol Poente por quê? Porque uma das obras é Sol Poente. Então isso já vai te ajudar aqui, tá? Mas existem outras obras, gente, e a avaliação aqui supera 720 milhões de reais. Só lembra de uma coisa, esses valores, eles são questionados também por autoridades aqui, né, competentes, né? Então existem aí questionamentos com relação a quem atua no universo da arte, que seria um valor altamente especulado, né? Talvez não chegue a tudo isso. Obras de arte Sol Poente estava escondido embaixo da cama de um dos suspeitos aí pelo golpe. Então aqui ele vai narrar o golpe, né? Os quadros em questão: O Sono, Sol Poente, Ponte Neuf, de Tarsila do Amaral, avaliados em 300, 250 e 150 milhões, foram obras aí encontradas pela polícia. Obra de arte Sol Poente estava escondida embaixo da cama de Gabriel Haffliger, um dos suspeitos de aplicar esse golpe. Olha aqui as obras, ó. O Sono, 300 milhões. Sol Poente, 250 milhões. Ponte Neuf, 150 milhões. Aí não é mais da Tarsila do Amaral, né? Então esses três aqui, ó, a gente coloca na conta da Tarsila do Amaral. Salvo engano, eram somente esses três mesmo da Tarsila do Amaral, amplamente avaliados. Aí tem essas outras obras aqui em questão.
Bom, por que que esses quadros valem tudo isso, Rodolfo? Pela época em que eles foram produzidos. Outro ponto importante, o aspecto de brasilidade do Sol Poente, que chegou a aparecer em diversas mostras, já esteve num quebra-cabeça da marca Estrela e que poderiam tornar seu valor de mercado superior à Lua, que foi a última transação da Tarsila, né, envolvendo uma obra da Tarsila, lá para o Museu de Arte Moderna de Nova York, que custou 20 milhões de dólares. 20 milhões de dólares. Avaliações de 250 milhões e 300 milhões para Sol Poente e o Sono constam na lista da Polícia Civil, mas são consideradas exageradas. Aqui tem o especialista Gustavo Perino, especialista em obras de arte, fundador de uma consultoria aí, que diz que 200 milhões, por exemplo, seria o valor atual da apólice de seguro de Abaporu, que é, sem assim, pelo menos no conhecimento, né, a obra mais importante da artista aqui da Tarsila e uma das joias, né, do Museu de Arte Latino-Americana de Buenos Aires. Ponto importante aqui, ó. Cara, que tem várias possibilidades e questões, né? O nome da obra, que é o mais óbvio, a própria trajetória, né, da Tarsila do Amaral, nessa fase antropofágica dela de produção, né, a própria relação com Semana de Arte Moderna, a questão da subjetividade da arte aqui, gente, porque essa questão de aplicar um valor, né, como eu já antecipei, cara, é um entrave, né? Porque por mais concreto material que o tema pareça, aqui a gente passa por um aspecto extremamente subjetivo da arte, tá? Tá aqui então, operação batizada de Sol Poente aqui, tá vendo? Essa daqui fala Sol Poente enganada, ó. Sol Poente enganada por causa da importância da obra de Tarsila do Amaral, a obra aqui em questão, Sol Poente. Tudo bem? Aqui eu trago um outro recorte que vai falar exatamente do questionamento com relação a esse valor aqui. A principal métrica é essa, ó. E isso pode ser explorado pelo examinador. Então ele narra o fato e blá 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 e pergunta: a última obra, né, que foi envolvida no valor milionário de Tarsila do Amaral, última venda importante, adquirida pelo Museu de Arte Moderna de Nova York, custou quanto? Na época, cerca de 75 milhões de reais. O ano era 2019, 20 milhões de dólares. 20 milhões de dólares. Então, assim, se a gente for pensar de 250 a 300 milhões, como essas obras têm sido avaliadas, há uma distância muito grande, né? A gente sabe que teve um processo inflacionário aqui, mas a distância seria muito grande, tá? E lembro também, de novo, ó, desse aspecto aqui de Abaporu, que talvez seja a obra mais conhecida. E se a obra mais conhecida, mais destacada, tem esse valor, né? Por que as outras teriam um valor tão excedente, né? Tão acima. Tudo bem? Bom, pessoal, falamos de uma data simbólica, 200 anos da independência do Brasil, né? O bicentenário da independência. E aqui, cara, nós tivemos a reabertura do Museu do Ipiranga, né? Museu reaberto então na data simbólica de 7 de setembro. E aqui, como uma das atrações, né, para quem esteve presente no dia, as pessoas se encontraram com personagens históricos. Exemplo, Mário de Andrade, Tarsila do Amaral, Carolina Maria de Jesus, representados lá por um grupo de teatro, né, que saudou a nossa cultura, né, levou um pouco mais a nossa cultura nesse momento festivo aqui de reabertura do museu, né? E eu já falei aqui, hoje a pegada de exposições artísticas é uma pegada que a gente chama de experiências imersivas da arte, né? Isso tem cada vez mais sido replicado, principalmente em grandes cidades, e a gente sabe do debate também sobre a dificuldade de acesso, né, a esse tipo de produção artística, de cultura, que é um dos entraves do Brasil, tá? Bom, aqui a reportagem vai narrar um pouco, né, desse ocorrido aqui, desse espetáculo por parte desses artistas. Tranquilo, as obras da Tarsila do Amaral? Olha uma aula de atualidades, o que que ela faz com você? A gente sai do Sol Poente, de Abaporu, do Sono, de Tarsila do Amaral, página da segurança pública, né? Não é só arte. E nós vamos lá para o universo infantil, para Peppa Pig ou Peppa Pig, né? Que é um desenho questionado por várias óticas, qualidade, etc., né? Conteúdo, e que também é aclamado por tantas outras.
É um desenho, né, muito popular não só no Brasil como em outras localidades e que nos últimos anos, né, esteve associado aí a produtos dos mais variados, expansão do mercado, indústria do streaming, por aí vai. Mas a polêmica agora é outra. Peppa Pig traz primeiro casal de personagens do mesmo sexo no programa infantil. Curiosamente, esse episódio foi exibido no dia 6 do 9, né? O 6 do 9 é uma data que é considerado o dia do sexo, né? Das relações sexuais, 6 do 9. E ali, né? Mas isso não tem nada a ver aqui, só uma curiosidade. E ali o personagem apresenta o que seriam suas duas mamães. No episódio intitulado Families, exibido no Reino Unido, a Peppa Pig conheceu as mamães da personagem Penny Polar Bear. Enquanto desenhava um retrato da família, Penny explicou: "Eu moro com minha mãe e com minha outra mãe. Uma mãe é médica, outra mamãe cozinha espaguete." Lembro vocês que Peppa Pig é um programa já de alguns anos, né? Foi criado aí por animadores britânicos, o Mark Baker e o Neville Astley, e está no ar desde 2004. Aqui no Brasil é também muito popular. Mas a gente sabe que sempre que há esse tipo de pauta aqui, né, o tema reverbera, né? O tema ganha a atenção dos veículos de comunicação, a mídia passa a observar com mais atenção. Novo episódio foi exibido 2 anos depois que uma petição online foi criada pedindo que fosse exibida uma família de pais do mesmo sexo na Peppa Pig. Uma petição já aí de 2 anos atrás, né, que teve mais de 24 mil assinaturas. As crianças que assistem a Peppa Pig estão em uma idade influenciável, escreveram os criadores da petição. Excluir famílias do mesmo sexo vai ensiná-los que apenas famílias com um pai e uma mãe, ou dois pais de sexos diferentes, são normais. Essa bronca eu deixo com vocês, né? Aqui, gente, vai muito da opinião, né? Isso é real. Eu, Rodolfo Gracioli, tenho a minha, você tem que ter a sua, se você tem criança ou não, né? Eu tenho a minha opinião, eu tenho as minhas crianças, né? Minhas filhas, que a gente educa aqui em casa, e a gente tem a nossa visão sobre o tema. Na verdade, assim, é muito polêmico, né? Mas lembra que se for uma questão, a banca não vai perguntar polêmica, ela vai querer saber por que se deu a polêmica. Tudo bem? Boa! Peppa Pig não é o primeiro programa a tratar o tema dessa maneira, né? Mostrar um casal homoafetivo. Desenho animado americano Arthur, destinado a crianças de 4 a 8 anos, ganhou elogios em 2019, depois que mostrou um casamento gay lá durante uma das suas temporadas. Na época, a Maria Vera Welland, da rede PBS Kids, disse que a marca acreditava ser importante representar uma grande variedade de adultos na vida das crianças. Outros programas populares incluíram relacionamentos LGBT em seus episódios. Exemplo, Hora da Aventura, Steven Universe, ambos americanos, mas aqui já voltados para o público acima de 10 anos de idade. Por falar em polêmica, por falar em pauta LGBTQIA+, aqui eu resgato um recorte de junho desse ano, só para a gente acoplar a essa nossa discussão, só para a gente trazer aqui nesse mesmo momento, tá? Buzz Lightyear é banido em 14 países por cena com casal homossexual. Na ocasião, então, uma fonte chegou a afirmar que a gigante Walt Disney não foi autorizada a exibir a animação em países da Ásia, Oriente Médio, países aí conservadores. Motivo do veto: presença de uma cena com um casal homossexual que, mesmo após pedidos de corte pelas autoridades locais, foi mantida pela empresa norte-americana, que já era criticada aí por alguns grupos, né, que atuam na pauta LGBTQIA+, por falta de diversidade. Internamente, a própria Disney, né, recebeu algumas críticas de funcionários porque chegaram a ameaçar aí uma retirada, né, voltar atrás, enfim, nesse dispositivo. Na cena aqui, um casal homossexual troca um beijo breve, né, um breve beijo, gesto que é condenado em algumas localidades. Emirados Árabes Unidos optaram por vetar a exibição do longa-metragem, alegando violação dos padrões de conteúdo. China e Catar também inicialmente anunciaram que não exibiriam, acho que isso permaneceu. Bom, a produtora da animação defendeu a integridade da obra, afirmou que não cortaria nada
Isso porque é importante esse tipo de pauta, né? Essa possibilidade de tratar de escolhas, de falar de diversidade e por aí vai. Mas a gente sabe, né? Aqui nós tivemos até pessoas comemorando uma queda de bilheteria no mundo, mas eu destaco que Buzz Lightyear, aqui no contexto da América Latina, teve uma bilheteria legal, tá? Pode não ter sido a expectativa projetada, mas a bilheteria teve um destaque aqui em países que exibiram. Bom, ponto importante aqui, lembro que a Disney então reintegrou o trecho depois dessa crítica interna de funcionários, mas eles chegaram a cogitar a ideia de deixar de fora, tá? E aqui, cara, lembro ainda que há uma crítica com relação à Disney na Flórida, porque existe uma lei, né, chamada Lei Anti-LGBTQIA+, não diga gay, principalmente dentro do universo escolar, e essa pequena reação, né, teria resultado aí também uma contestação à posição da empresa. É o que eu falei aqui em alguns momentos, né, gente? Hoje, marcas, empresas, pessoas, influenciadores, aqueles que são idolatrados, né, de alguma maneira pela população, né, por seu grupo, por seus clientes, por seus seguidores, tudo isso desponta com muito peso, né? Há uma cobrança em você ter que se posicionar por um lado, por outro. Então é naturalmente uma questão sensível, tá? Aproveito aqui que eu estou falando de cultura, estou falando de diversidade e trago esse, ó. Museu da Diversidade Sexual vai reabrir com mostra sobre drag queens em São Paulo. Espaço aqui destinado, óbvio, né, à cultura e memória LGBTQIA+, ficou 4 meses fechado por uma decisão judicial e a gente aqui vai entender exatamente o motivo. Vamos lá então. O governo de São Paulo afirmou que o museu será reaberto. Num despacho, o desembargador determinou a suspensão, agora revertida, do contrato com esse instituto em questão, questionando a regularidade do contrato. Museu teve um vácuo em sua gestão, foi forçado a paralisar as atividades, né? Infelizmente, aí nos últimos tempos, essa pauta, infelizmente, a pauta, né, tendo que ser tratada e retratada, discutida e rediscutida na sala de aula e em todos os lugares e aqui, né, para concurso. Aí a bancada do PSOL protocolou uma ação popular pedindo a reabertura. Espaço reabre, gerenciado por esse instituto, e aí vem essa mostra do drag. Segundo o governo, a exposição quer ressaltar a importância desses artistas para a cena cultural paulistana, e aí vai lembrar grandes nomes, grandes personagens aqui dessa pauta. Decisão da justiça veio depois de uma manifestação em abril do deputado estadual Gil Diniz, do PL, conhecido como Carteiro Reaça. Foram repassados 30 milhões para a gestão de 5 anos do museu, que tem por objetivo aí levar a cultura LGBT que ir a mais aquela velha clássica pauta que a gente sempre destaca. Foram alocados 9 milhões para ampliação e custeio do funcionamento no primeiro ano. Totalmente subterrâneo, o museu teria com obras parte da estrutura na superfície e sua área sairia com 540 metros quadrados. Expansão permitiria exposições multimídias, uma nova sede de 2 mil metros quadrados e o deputado questionou os valores empenhados acionando a justiça dezembro do ano passado. Então, um imbróglio jurídico aqui, né? Passa por uma questão também jurídica. Mas como a gente está falando de aspectos de diversidade, é sempre um tema interessante, né? E hoje, cara, não é mais, sim, não vou falar que não é mais tabu porque há espaços conservadores. Mas assim, se a gente for levar em consideração, né, sei lá, uma manifestação, né, de um 7 de setembro, um cântico sendo entoado pela população, né, como é que é, imbrochável, imbrochável, dá para ver que a gente desconstruiu algumas pautas, alguns tabus, né? Não dá para a gente falar de, né, não sei, aqui já é mais uma crítica, mas não dá para falar de um país conservador numa data como essa, simbola historicamente, um grito, né, um cântico imbrochável, imbrochável. Então acho que essas discussões aqui elas parecem mais úteis, né, e necessárias para a gente formular nosso pensamento. Bom, mas salta aqui comigo, falando ainda de pauta cultura, Netflix chega aos 25 anos. Com hegemonia contestada, são vários os serviços de streaming hoje, né? Não tem como a gente falar que não existem. E aqui uma cara de TV. Cara, por quê? Porque aquele lance de inovação hoje é um desafio, né? Não tem mais aquela pauta de inovação, inovação, inovação. Foi fundada em agosto de 1997 nos Estados Unidos,
começou, gente, isso é curioso, ó, como um site de aluguel de DVDs. Olha que massa. O usuário escolheu o filme e recebeu o disco por correio em casa. Tamanho e preço do produto favoreceu a logística. Fitas VHS. Gente, eu não sei o que é isso, tá? Me desculpem, mas os meus amigos, eles falam, cara, que esse negócio de fita VHS é uma parada bem antiga mesmo. Eles falam que meio que na época dos dinossauros foi possível, né, conviver com esse dispositivo. É a mesma época de fita cassete, de... É, como chamava? Nossa, cara. Aquele negócio que você colocava lá, videocassete, né? Videocassete. É, meus amigos falam esses negócios, é tipo disco de vinil, né? Aí a gente vai... Meus amigos contam bem entusiasmados tudo isso que a gente vê, né, hoje em dia. Bom, tamanho e preço do produto favorecia, essas fitas dominavam o mercado, eram caras, corriam risco de sofrer danos, e aí vem esse novo serviço apresentado pela empresa, né, até aí. Assistir vídeos não era novidade, YouTube, por exemplo, foi lançado em 2005, mas tecnologia, compressão de vídeo, banda larga e os smartphones acabaram popularizando esse tipo de possibilidade. Netflix não tinha concorrente. Gente, esse eu acho que é o grande X da questão, né? Esse aí eu acho que esse sim é o grande X da questão. Por quê? Hoje você tem Amazon, HBO, Disney, né? E, cara, quase uma década sobrevivendo sozinha, né? O negócio era eles e eles, não tinha para ninguém. Agora não mais, né? Agora a gente tem, então, concorrentes, né? O mercado se torna mais assíduo, né? Mais competitivo, né? Mais... A disputa está aberta, né? Livre concorrência, livre mercado. É, cara, essa época aqui que a gente está falando lá atrás é a mesma época daquela câmera, né? Gigantesca que as pessoas filmavam e tal. Aí depois você tinha que assistir num videocassete. Nossa, o pessoal me conta essas coisas, eu fico assim, chocada. Bom, chocado completamente. Aqui, o sucesso da Netflix não deve apenas à criação do mercado até então inexistente, mas às propriedades intelectuais, comunicação, a empresa, isso sim, né, tem aí muito a oferecer. Vamos aqui para os exemplos. The House of Cards, Stranger Things e Round 6. Até Roma, Ícaro, né, de tonalidade histórica. Cara, Stranger Things é um fenômeno aí, né, quebrou vários recordes, né, ganhou muito destaque essa produção, e aí o mercado vai absorvendo tudo isso, né? É aqui um ponto também curioso do próprio mercado. Tudo bem? Pessoal, eu vou encerrar esse bloco falando aqui da Netflix e de conteúdos vetados, né? Que é o que a gente falou anteriormente. Países do Golfo exigem que Netflix retire conteúdos considerados contrários ao Islã. Cenas ou filmes não foram especificados, mas a crítica aqui são aquelas que, de alguma maneira, afetam a imagem do profeta Maomé, da religião islâmica e por aí vai, né? Tanto é que alguns trechos com imagens borradas de um filme de animação apareceram aí porque mostravam duas meninas se beijando. Então teria esse veto aqui. E outras, né, censuras mais. Demanda feita aqui em conjunto, né, com censores das telecomunicações da Arábia Saudita e outros 5 membros da cooperação do Golfo, afirmando que medidas jurídicas necessárias serão tomadas. Cenas ou filmes, então, não foram especificados, mas para mostrar que eles divulgaram imagens borradas de um filme com essas duas meninas se beijando. No Golfo, relações entre pessoas do mesmo sexo são criminalizadas. Lembro que, recentemente, um filme, né, que mostrava o beijo entre duas mulheres acabou causando polêmica. Escritório de Regulação de Mídia nos Emirados Árabes Unidos também proibiu a projeção do filme que a gente tratou, que é a animação Buzz Lightyear. Um filme aí que, né, ganhou destaque no mundo como um todo. E aí a gente está falando de outra realidade, né, de países que tinham, de alguma forma, tinham não, né, tem uma perspectiva extremamente conservadora e como isso acaba se replicando aqui, né, dentro do comportamento da indústria cinematográfica, como isso afeta a indústria cinematográfica. Tudo bem? Vou encerrar esse bloco e vou começar aqui o próximo bloco, gente, falando de um caso que eu achei pouquíssimo divulgado até, né? Um caso que, para prova de atualidades, é muito importante,
né, até para a gente seguir aqui numa redação, trazer uma citação, né, por exemplo, sobre liberdade de expressão, né, e proteção internacional, um tema legal. Bora comigo na sequência para a gente falar um pouquinho sobre Salman Rushdie, autor de Versos Satânicos. E aí, o que que rolou com ele? Bora, vem! Galera achando que essa aula a gente ia falar que casos de família vai passar por uma reciclagem, né? Ah, como é que chama? A apresentadora lá vai ser a juíza e vai ter um tribunal. Nossa, é simbólico, né? A galera vai sair condenada. Achando que cultura é só fofoca, tá vendo? Cultura é tudo isso e mais um pouco. Ele tá metendo o novinho do PSP. Cara, eu sou geração, como é que é? Não é millennials. Tem várias variações aí. É, se for levar à risca, qualquer cena pode possuir uma mulher sem burca vai ser vetado. Verdade, Clayton. É isso aí. Professor jogou muito Atari. Que isso, cara? Jogar, comer, que era isso daí? Brasil, dificuldade porque tem LGBT em quase toda a produção. Época da Fanta e Coca. Viva os cringes. Viva os cringes. Jogava muito Pitfall. Pitfall. Nasceu com o smartphone na mão. Ei, cara, eu sou dessa geração aí. Achando que é geração Gen Z. Hoje tem várias terminologias. Pessoal, o lance é o seguinte, ó. Nós vamos acabar aqui. Deixa eu ver se tem alguma atualização sobre a nossa aula, se vai ser hoje mesmo. Nossa aula vai ser hoje mesmo, hein, gente? Hoje mesmo, 19 horas. Então nós vamos fazer o seguinte, ó. Eu vou começar já, now, agora, pra gente não perder tempo, tá? Já vou começar a nossa transmissão. Último bloco, vou acabar em cima. Capaz que eu acabe até um pouquinho antes aí, pra dar tempo de deixar o estúdio no jeito aqui pra 19 horas a gente voltar. 19 horas, o que que vai rolar aqui? Gente, geração Snowflake. Que é isso aí? Flocos crocantes, é isso? Eu queria ter nascido nos anos 80, mestre. Os anos 80 dizem que foi massa, hein? Problema da imprensa é que cada notícia mais não é desdobramento, né, prof? É isso aí, cara. A notícia sai na manchete, Sabrina Pepe. Aí ninguém trata. Aí o examinador pega e detalha um pouquinho, derruba todo mundo. Galera, último bloco, 19 horas. A gente descobriu que tem uma aula aqui. Infelizmente, a morte da Rainha Elizabeth II, né? Desponta uma série de curiosidades. Então, nós vamos abrir uma transmissão 19 horas para falar sobre a morte da Rainha Elizabeth II. Tudo bem? 19 horas hoje. Vou acabar essa, pegar o pão, tomar uma água e voltar aqui para a gente fazer a nossa transmissão. Então, bora juntos para o último bloco da tarde. Tem mais um ainda, 5h30, a gente fechou. Começa em 3, 2, 1, vai. Vamos comigo então, gente. Lance é o seguinte aqui. Nesse bloco, nós vamos reunir mais uma série de recortes acerca da área da cultura. Começando com o caso Salman Rushdie, autor de Versos Satânicos, jurado de morte pelo Irã, que foi esfaqueado por homem nos Estados Unidos. Ele se preparava para fazer uma apresentação em um evento em Nova York, quando um agressor começou a esfaqueá-lo, deu aí entre 10 e 15 facadas. E, cara, né, mostrando a violência bárbara. Agora, isso remonta a um fato histórico. O Ayatollah iraniano emitiu um edito, que eles chamam de fatwa, pedindo a morte de Rushdie nos anos 80, exatamente por causa dos versos satânicos. Então, ao ódio propagado, né? Eu não vou fazer comparações contemporâneas, mas, cara, esse ódio, quando ele parte de determinadas personalidades, é infelizmente. Muitas pessoas levam para o lado da violência. O escritor, então jurado de morte pelo Irã na década de 80, foi atacado enquanto se preparava. Foi esfaqueado no pescoço e no torso por um homem que correu para o palco, atacou o autor no momento em que ele era apresentado ao público. Esse livro dele foi proibido no Irã, grava o país, está em 88, porque muitos muçulmanos consideram uma blasfêmia. Ele então, né, teria sido alvo aí desse edito pedindo a morte do autor do livro. A obra foi polêmica porque apresentava um personagem inspirado no profeta Maomé, retratado de forma considerada ofensiva por muçulmanos. O Irã chegou a oferecer mais de 3 milhões de dólares em recompensa para quem matasse ele. Teherã assegurou que em 98, que esse edito aí, esse decreto, não seria aplicado. Mas o sucessor do Ayatollah declarou que em 2005
O Rushdie era um apóstata que poderia ser morto impunemente. O governo conservador declarou em 2007 que esse edito novamente estaria valendo. Bom, ele teve uma melhora, né, depois dessa situação. Então, o caso aconteceu no começo de agosto. Já estava respirando sem aparelho, já conseguia falar, mas mesmo assim, processo de recuperação aí demanda algum tempo. O autor do atentado, Hadi Matardi, 24 anos, que mora em Fairview, no estado de Nova Jersey, foi preso, acusado pelos crimes de tentativa de homicídio em segundo grau e agressão em segundo grau. Teve uma outra pessoa que acabou sofrendo ali, sendo esfaqueada. Numa audiência, ele se declarou inocente, compareceu à corte vestindo um macacão preto e branco, usando uma máscara branca e as mãos dele algemadas à sua frente. Presidente dos Estados Unidos, Joe Biden, condenou o ataque violento e elogiou o escritor aqui por recusa em ser intimidado ou silenciado. Democrata afirmou que ele e sua esposa Jill, junto com todos os americanos e pessoas ao redor do mundo, estão orando por sua recuperação. Chefe da diplomacia da União Europeia. Por isso que eu tô falando que é grande a notícia e nem falaram, né, cara? Notícia gigantesca aqui, né? Gigantesca. Então, o chefe da diplomacia da União Europeia disse condenar fortemente o atentado. Chanceler da Alemanha, Olaf Scholz, chamou o ataque de um ato desprezível. Desejou força na recuperação. Primeiro-ministro do Canadá, Justin Trudeau, afirmou que ninguém deve ser ameaçado ou prejudicado com base no que escreveu. Também desejou aí uma boa recuperação. Cara, o tema que esse acontecimento é que eu digo assim, né? A gente vive alguns momentos, cara, que a imprensa, a mídia, os veículos de comunicação, eles vão se preocupar mais com um ou com outro tema, que é o que vai dar engajamento, né? Em meio a tantos acontecimentos, uma notícia como essa gera pouco clique. Então a gente acaba percebendo que o tema é meio que escanteado, né? Deixa ali ele de fora, deixa de lado, né? O que é ruim. De vez, né, você potencializar uma discussão como essa, que é um tema muito pertinente, né? Mas assim, pra gente aqui que estuda pra prova, cara, grava isso. Grava o nome da obra, né, os versos satânicos, e grava também a motivação, né? E esse histórico aí, essa questão do passado do autor. Tudo bem? Bom, agora vamos para uma mais leve, né? Meu Deus, Rodolfo, vai devagar que parece que assisto aula de atualidade, me sinto atropelado. Mas agora é uma boa, ó. Mulheres casadas e mães, ou seja, mulheres com filhos, poderão competir no Miss Universo pela primeira vez a partir de 2023. Olha aqui, mudança nas regras. Eu cheguei a compartilhar na época até. Cara, quando veio a notícia, eu juro, cara, que eu não sabia disso aqui, né, que tinha esse tipo de veto. 70 anos depois, o concurso de Miss Universo então anunciou mudanças nas regras no processo de seleção. Mulheres casadas, mulheres divorciadas que são mães poderão competir. A organização então fez esse comunicado, né, anunciou essa mudança e disse que é um passo natural na evolução do concurso. Olha lá. Cara, isso daqui é um detalhe, né, que parece pequeno, mas é extremamente simbólico para falar de quebra de paradigmas, de representatividade, né, de disputas que, cara, se tornam mais reais até, né? Isso aqui é um ponto de ouro para a prova. Outra questão importante, cara. Nós tivemos uma notícia aí do final de agosto de uma Miss Inglaterra, a Miss England, Miss Inglaterra, que disputará o Miss, disputará uma garota de 20 anos, sem maquiagem. Isso no Miss Inglaterra. Cara, imagina uma Miss sem maquiagem num concurso. Isso é chocante, né? Pra comunidade e por aí vai. É, sem maquiavel, não. Maquiagem. Desculpa. Bom, antes das novas regras aqui no Miss Mundo, apenas mulheres solteiras entre 18 e 28 anos que nunca foram casadas ou tiveram filhos podiam se inscrever. Aqui então, o próprio retrato da sociedade. Ó. Pesquisas recentes mostram que a média de idade de casamento e primeira gravidez para mulheres globalmente começa aos 21 anos. Apesar das diferenças em nossas culturas e crenças, isso permite que todas as mulheres coloquem de seus destinos nas próprias mãos.
E vamos acomodar quem for Miss Universo de acordo. Então não tem por que vetar, né? Se existem outros critérios para selecionar a vitoriosa, não tem por que aqui. Tudo bem? Gravou Miss Universo. Vamos para outra aqui, ó. Vamos para outra pauta da cultura. Não me julguem, isso é tema de prova. Após prêmio VMA, Anitta faz desabafo misterioso. Não dá para saber do que ela quis dizer. Aqui um recorte da postagem dela. O brilho do pote de ouro junto à escuridão ao seu redor mudou seus olhos. Cara, uma postagem que criou um alerta entre os próprios fãs, né? Ela fez esse desabafo no Twitter, falando que felicidade é liberdade, depender do pote de ouro não é liberdade. No final do arco-íris tem um pote de ouro, em volta desse pote tem um buraco negro cheio de tudo que há de ruim no mundo, a que você jamais teria conhecimento se não chegasse ao outro lado. A leveza e ingenuidade da ignorância que você carrega enquanto ainda caminha para o arco-íris é o maior desejo de quem chegou ao pote de ouro e conseguiu escapar de cair no buraco. Cara, e ela segue nos comentários, enfim, uma postagem que criou uma preocupação sobre saúde mental, né? E a gente volta em tudo aquilo que é o ponto máximo, né? Da carreira de um artista, a Anitta, projeção internacional, ganhando prêmios, por exemplo. Aqui a notícia seria essa, ó. A Anitta venceu o VMA 2022 na categoria de melhor clipe latino com a música Envolver, que já vinha quebrando outros recordes, né? Concorreu com outros grandes nomes e essa foi a primeira vez que o Brasil ganhou um prêmio nessa cerimônia da MTV, que traz aí os melhores clipes do ano. Primeira vez, título inédito para o Brasil. Ela até, né, discursou, lembrou aqui essa questão, né? Mas enfim, o que que gera a atenção, né, não só dos seguidores, como da imprensa, né, de quem cobra esse tipo de notícia? Cara, o que pode estar acontecendo com a Anitta, né? Se estaria, né, com algum problema emocional, porque também teve o anúncio aí de fim de relacionamento e por aí vai. Enfim, né, a gente não julga aqui, mas é sempre importante destacar para fins de atualidades, principalmente esse prêmio inédito para o Brasil. Segue comigo outro artista que apareceu aí recentemente nos noticiários, Rick Martin. Cara, Rick Martin, desculpa vocês. Meus amigos me contam que uma música dele foi tema da Copa. Não lembro exatamente de qual Copa. Vida louca, não é essa, né? Qual que é? Bom, meus amigos me contam, eu só consigo lembrar dele quando eu lembro dessa música. Ele abriu um processo de 20 milhões de dólares contra um sobrinho que o acusou de assédio. Ele alega então que o sobrinho estaria tentando assassinar sua reputação, sendo que essa acusação aí acabou sendo arquivada em julho desse ano. Rick Martin então disse que teria sido perseguido, assediado, extorquido por uma pessoa desajustada. Já o sobrinho afirmava que teve um relacionamento de 7 meses com ele, que não teria aceitado o fim. Ele conseguiu uma ordem de restrição por violência doméstica contra o Rick Martin. Dias depois, retirou as acusações. Rick Martin sempre negou a veracidade desse relato. Cantor diz que depois da retirada da ordem judicial, Sanches passou a enviar mensagens pelo Instagram ameaçando assassinar sua reputação. Martin afirma que perdeu inúmeros contratos multimilionários por causa da acusação e pede 20 milhões de dólares em reparação de danos. Não sei se o garoto tem tudo isso, mas bicho, é uma história aqui que dá o que falar. Pessoal do Ao Vivo tá me zoando, mas eu dancei Envolver quando a música quebrou o recorde aqui, aquela coreografia. E, cara, e caiu questão na prova. Né? Só não vou fazer de novo porque hoje eu não estou preparado, né? Mas já dancei aqui. Vamos para outro problema e outro artista. Kanye West diz que é viciado em pornografia. Cara, um anúncio feito pelo Instagram, até agressivo aqui. E aqui a reportagem vai falar como você identifica esse tipo de vício. Ele então disse, né? Ele mesmo contou que é viciado em pornografia. Segundo ele, a dependência desse tipo de conteúdo foi responsável por destruir sua família. Abre aspas. Hollywood é um gigante bordel. E a pornografia destruiu minha família. Eu lido com o vício. O Instagram promove isso. Escreveu ele num post, se não me engano, no próprio Instagram. É, foi no Instagram, se não me engano. É aqui, ó. Seu perfil no Instagram. Cara, um acontecimento aqui que vai mobilizar uma série de notícias, de recortes e por aí vai, né? Sempre uma pauta interessante, tá? Vamos lá então para a próxima aqui, ó. Cláudia Celeste foi homenageada pelo Google recentemente. A gente sabe que isso é notícia de prova,
né? Tem a cara de prova. Tá lá. Atriz transexual brasileira é homenageada pelo Google. Na página inicial do buscador aconteceu a homenagem, né, com o Doodle. Homenagem, então, a essa que foi um ícone da televisão brasileira, uma atriz que ganhou projeção e aqui a representatividade da comunidade LGBT. Foi a primeira atriz transexual a aparecer em novelas brasileiras. Ela, então, foi homenageada aí em agosto. Em 1988, dia 22 de agosto, apareceu pela primeira vez em um papel de mulher abertamente trans no episódio da novela Olho por Olho. Quem é mais antigo talvez vai se lembrar aí, né? A artista carioca, que também foi cantora e dançarina, morreu aos 66 anos de idade em 2018. E a trajetória dela acabou inspirando aí essa pauta, Cláudia Celeste. Pouco conhecida aí, né, de muitas pessoas, mas o fato de ter sido homenageada é um fato de destaque. Ela, que desde cedo, né, passou a explorar os seus talentos, com 20 anos tornou-se cabeleireira, aí como artista dentro do salão de beleza, resolveu fazer a transição de gênero. Em 52, acompanhou um amigo em uma audição de teatro e foi escolhida para apresentação, estreando ali como bailarina no Beco das Garrafas. Aqueles negócios que acontecem meio, né, tipo, era para ser e foi. Aqui a reportagem vai contar que ela vai pro teatro, né, e ali vai se relacionando com outras pessoas, foi convidada para espetáculos, etc., até ter essa projeção. Em 76, venceu o concurso Miss Brasil Pop, foi convidada para trabalhar numa novela, depois do diretor ter visto sua apresentação. Nenhuma pessoa da equipe sabia que ela era trans. Depois da primeira cena, houve uma grande repercussão negativa. Novela foi cancelada e ela mudou-se para a Europa para novos trabalhos. Volta para o Brasil e aí, em Olho por Olho, ganha o papel entre mais de 200 artistas, levanta essa bandeira e cria todo esse olhar de representatividade para a pauta aqui, né, para que novas atrizes adentrem esse campo, né? Tema legal. Olha como a gente está passando por questões variadas aqui, né? Explosão de recortes acerca da cultura. Olha esse daqui, ó. Vaticano autoriza início do processo de beatificação de Padre Cícero. Informação divulgada pela Diocese de Crato. Padre, que é considerado santo, atrai milhões de romeiros. Ceará, né, aqui em questão, muito forte na cultura local, mas também, né, em outras localidades. E eu lembro aqui, gente, da própria imagem que se tinha dentro da igreja, né, do Padre Cícero. Então, o processo de beatificação foi autorizado pelo Vaticano. 2015, o Vaticano atendeu o pedido do bispo Dom Fernando Panico e reconciliou o padre com a igreja, porque havia essa ruptura. Com a reconciliação, não havia impeditivos para esse processo de beatificação chamado Santo Popular. Pedido, então, foi solicitado por Dom Magnus Henrique Lopes por uma carta entregue ao Papa em maio desse ano, e é aqui que avança. Sobre o Padre Cícero, ele morreu em 34, rompido com o Vaticano, na ocasião por envolvimento com a política e pelo polêmico milagre da hóstia. Segundo a crença popular, uma hóstia dada pelo padre virou sangue na boca de uma beata. Para os devotos, trata-se de um milagre, mas a Igreja Católica considerou o caso uma interpretação equivocada. Por conta dos, abre aspas, equívocos, ele foi afastado da igreja. É considerado santo popular para muitos fiéis nordestinos. Todos os anos, as romarias em homenagem a ele atraem milhões de romeiros a Juazeiro do Norte. É aqui muito forte para a cultura local, né? E é conhecido muito, né, por essa questão das hóstias de sangue aqui. Essa história que gera a ruptura com a igreja é sim uma história das mais vivas, tá? Processo de beatificação. Para concluir, o Vaticano faz um levantamento da biografia, né, para ver se tem algo que possa impedir o processo. Se não for encontrado, imprime ali, né, emite o nenhum impeditivo, que é o Nihil Obstat. Documento redigido em latim, direcionado ao bispo, indicando que pode avançar o processo, certo? A partir desse documento, passa a ser chamado servo de Deus. Tem investigação livre para se desenrolar até o fechamento do processo. Depois você vai ter um tribunal eclesiástico diocesano que vai aferir qualidades, virtudes e constatar a vida do servo de Deus. Depois dessa fase, os documentos vão para o Vaticano, aí tem uma fase romana.
Vaticano avalia os milagres, graças e atos para dar o status de beato. Uma vez constatada, ele é declarado como venerável. Se houver um milagre consistente nos modos que a Santa Sé exige, laudo, etc., é iniciada a fase de beatificação. Aprovado o milagre, Papa autoriza a beatificação. Depois de beato, é necessário outro milagre para canonização. Então, olha que burocrático o processo. Né? Olha como o lance aqui é muito bem organizado, né? Muito bem disposto. E só lembrando que canonização e beatificação, então, são coisas distintas aqui sobre a ótica técnica do fato, tá? Olha lá, Dianita, a Padim Cisso, a capa do Nirvana. Que aula é essa, meus amigos? Justiça dos Estados Unidos arquiva processo do bebê nu de Nevermind do Nirvana. Spencer Alden não poderá entrar com ações na justiça contra a banda. E o fotógrafo que fez a imagem que ilustra a capa da década de 90. A justiça arquivou a ação, então, do homem, que quando tinha 4 meses de idade, apareceu nu, pelado na capa do disco. Conhecida, né? Não coloquei aqui, mas é bem conhecido esse vídeo, essa imagem, né? E aqui, então, o juiz determinou que o homem, que demorou muito tempo para alegar que o Vergani explorou sexualmente, só entrou com o processo 10 anos depois de saber sobre a existência da capa. E além da banda, existiam outros réus aqui, mas não pode mais avançar, então já era, né? O cara não vai ter direito a nada. E em 91, ele tirou a foto na Califórnia. A imagem mostra ele nadando em direção a uma nota de dólar perfurada com anzol. 2003, aos 12 anos, foi entrevistado pela revista Rolling Stone. Na ocasião, disse que provavelmente ganharia algum dinheiro com isso. 2016, ainda participou de um ensaio para recriar a imagem como um adulto, né, com Nevermind tatuado no peito. Alegou no processo, que começou em agosto de 2021, que cumpriu o Estatuto de Limitações porque seus prejuízos, incluindo sofrimento emocional, perda de capacidade de renda, perda de prazer da vida, continuaram na idade adulta. Cara, não sei, né? Não sou de julgar as pessoas, mas o próprio argumento foi recusado e aí chega nesse desfecho. Mas sei lá, né? Me parece que o cara, né, quis de alguma maneira, né, ganhar alguma coisa, né? Se aproveitar das circunstâncias, sei lá também, né? Se teve prejuízo emocional. Mas não sei, parece um negócio meio estranho, assim. Enfim. Bom, vamos terminar esse bloco aqui falando de mortes, infelizmente. Manuel Araújo, promotor de arte afro-brasileira, defensor da causa negra na perspectiva artística, criador do Museu Afro-Brasil, que comandou a reforma da Pinacoteca do Estado entre 92 e 2002, faleceu aí, foi encontrado morto nas suas dependências. É possível, então, afirmar que a cultura negra passa pelo nome de Manuel Araújo. Morreu aos 81 anos, vítima de um ataque cardíaco fulminante, no dia do bicentenário da independência, que ele muito lutou aí para levar para dentro dos museus. Ele peitou a elite por ser negro, né? E ele afirmava ainda, né, quando era questionado, não só negro, mas sou baiano e sou homossexual e dirijo, estou à frente aqui da Pinacoteca. É, cara, ele tem uma história bem interessante, assim, é uma figura... É que levantou muito a bandeira da causa negra. Apesar de ter polêmicas, eu até separei aqui para vocês, tá? Mas você vai acertar a questão lembrando desse papel de relevância na Pinacoteca e no Museu Afro. Né? E ele chegou por várias vezes a falar, ó, sempre haverá pedras no caminho, sucesso incomoda. E aí, quando questionado, né, mas tinha que ser um baiano e preto e homossexual. Ele mesmo sempre defendia essa. Agora, olha essa parte aqui que polêmica, ó, do Emanuel. Mesmo sendo homossexual, ele tinha posições como, ó, contrário à adoção de filhos por casais do mesmo sexo. Se queria ser par, porque não virou hétero? Não pegou sua mulher e fez seu filho. Que é isso, gente? Sou homossexual, vou querer ter uma filhinha? Isso realmente é meio canalha. Também acho absurdo alguém que queira se casar e vai ao altar ao juiz. Pode casar e descasar no dia seguinte. Muito bonito, super emocionante ter seu dia de princesa, seu belo vestido, flores e flor. Polêmico nessa parte de adoção por casal gay. Quanto a lutas relacionadas aos negros, em 2013 já defendi a lei de cotas, e na época aquilo ainda era um tabu. Não sei muito bem porque as pessoas são contra a cota. Ferreira Goulart, Caetano Veloso, eles não têm mais filho nenhum concorrendo à universidade nenhuma, provocou na época o artista. Mas aqui uma figura para a causa negra, né? Muito lembrada, muito tratada, né? Muito discutida aqui. Tudo bem? É, agora sim,
polêmica, né? Viu a divergência aí, principalmente com relação à adoção por casais homoafetivos. Tudo bem? Gente, Jô Soares daria uma aula, né? Daria, sim, horas e horas falando só do Jô. Aqui a gente vai, né, falar pontualmente. Eu deixei aqui no nosso material para você consultar uma vasta biografia, né? Fiz questão de colocar, porque o Jô Soares é um ícone, né? Um ícone que nos deixou em agosto, né? E que tem aqui um peso de destaque, né, para a nossa cultura local. Qual o legado de Jô Soares para o humor? Cara, primeiro que ele foi muito versátil, né? Uma das figuras mais importantes aí. Tratou de temas sensíveis em momentos sensíveis, por exemplo, a ditadura militar. Sonhava em ser diplomata, nasceu em janeiro de 38, era filho único de empresário e de dona de casa. Estudou na Suíça, pode ser um bizu de prova objetiva, tá? Bizu de prova objetiva. E queria ser um diplomata, né? Seguindo aí seu bisavô materno, que foi ex-governador do Espírito Santo. Estudou lá na Suíça, visando a diplomacia. Só que descobriu que, usando o seu humor, ele teria muito mais ganhos, né? Se encontrou no humor, viu que o humor seria atraente para ele. Na década de 50, estreia na TV como roteirista, depois ator da Praça da Alegria, junto com Manuel de Nóbrega. E lembro, né? Hoje a Praça é Nossa. Nunca mais abandonou essa carreira de ator, escritor, diretor, apresentador. Foi pioneiro em duas ocasiões. Em 65, ao lado de Carlos Alberto de Nóbrega, criou a família Trapo, que é assim, uma referência da carreira dele, comédia, televisionada, situações inusitadas, etc. E já estava consagrado, né, naquele momento. Depois, em 88, traz ao Brasil os talk shows noturnos, que já eram sucesso nos Estados Unidos. Jô Soares 11:30, no SBT entre 2000 e 2016. Ou melhor, Jô Soares aqui nessa época e entre 2000 e 2016, programa do Jô. Que é aí uma das últimas, né, aparições mais sólidas, porque depois ele continuou trabalhando. Deixa a TV em 2016, passa a viver de modo mais recluso, poucos trabalhos. Última empreitada, dirigiu a peça à noite em 2018. Foi casado 3 vezes, teve um filho que faleceu em 2014 com 50 anos, Rafael Soares, era autista. Poucas vezes o Jô falou dele, mas quando falou, né, retratou ele muito bem. Esse filho que ele perdeu aí, né, quando o filho tinha, em 2014, né, quando ele perdeu o seu filho em 2014, vem esse retrato aí. Aqui, ó, essa reportagem do Nexo Jornal traz as facetas de Jô, né? Quando o Jô era ator e vai ganhar as telas num primeiro momento, quando o Jô é humorista, né, e faz um humor que é a grande marca dele, né, e criando e recriando personagens. Jô, apresentador nesse segundo grande momento da vida dele, inovador, né, um ponto aqui de destaque. Jô, escritor, né, por exemplo, por influência de Rubem Fonseca, escreveu o primeiro romance na década de 90, conhecidíssimo, Xangô de Baker Street, paródia do Sherlock Holmes, né, isso aqui é clássico, né, quem leu já, quem algum dia leu grandes obras deve ter passado por esse. Essa outra reportagem aqui é do G1, gente, é que eu falei que reúne uma série de informações, ó. Você vai ter de tudo aqui, né? Todo o encaminhamento da carreira dele eu fiz questão de deixar aqui para vocês. Mas eu queria terminar aqui falando desse último trabalho do Jô, mesmo no hospital, cara. A peça Gaslight, que ele atuou dias antes de morrer. Tem aí uma youtuber, né, projeção também internacional, a Kéfera, que atua. E outros personagens que deram continuidade. Então ele tinha esse trabalho, né? Ele trabalhava mesmo no hospital. A peça chama Gaslight, uma relação tóxica. Primeira parceria junto com Guilherme, Maurício Guilherme. Né? E aí um trabalho um tanto quanto, né, ímpar. E que vai ficar como o último grande legado do Jô. Pode ser que a banca, né, pergunte até isso, qual esse último trabalho aí. Cara, né, mortes costumam aparecer em prova? Costumam. É, costumam aparecer em prova. Essa, a morte do Jô já caiu em concurso público, pra vocês terem uma ideia. Tô gravando em setembro, o cara morreu em agosto. Já vi uma prova aqui de concurso e assim, tem muitos desdobramentos, né? Mas é difícil a gente cercear o tema de todos os lados. Fechei esse bloco, a gente se encontra pra cultura a qualquer momento. Beijo no coração. Vou falar com a galera do Ao Vivo. Tchau. Pessoal, lance as vestimentas, cara, com certeza, programas infantis, show de bola, né? Tem várias passagens aí
Nossa, o Jô Soares é uma cultura viva, né? Assim, até daria para a gente falar, vamos fazer uma aula só sobre o Jô Soares, cara, mas aí é muito para prova, entende? Aí é mais por admiração, e aí você pode ir por conta, por isso que eu deixei esse material aqui. Tudo bem? Não parou, cara, ele não parou, ele seguiu trabalhando até, morreu trabalhando, né? Mas trabalhando já num outro formato, né? Diferente. Pessoal, o lance é o seguinte, vou desligar rapidinho, 19 horas a gente se encontra para esse evento, para falar da morte da Rainha Elizabeth II, vai ser legal. Eu vou montar um materialzinho aqui pelo tempo que a gente tem, bem didático, para você entender tudo que gira em torno, né, desse trágico acontecimento para a história mundial, né, infelizmente. Mas a gente tem que entender principalmente para fins aqui de prova, beleza? 7 horas. Cola comigo. Eu vou jogar o link no Telegram, vou jogar esse material depois no Telegram. Cara, não perde essa aula, não. 19 horas a gente está aqui para falar da morte da Rainha Elizabeth II. Muito obrigado quem passou comigo essa quinta-feira e vai ficar comigo à noite ainda. Dois turnos de Rodolfo. Rodolfo, tô cansado. Eu não. Eu vou pro terceiro turno de aula e essa aula é surpresa. Vou montar o material. Força, a gente tem que vencer os desafios que aparecem. Bora pra cima. Vai ter material, sim. Eu vou montar ele agora, ó. Em meia hora eu vou montar o material. E aí eu disponibilizo para vocês. Beleza? Não falta não. E avisa geral, vai ser a aula para você entender isso. Até daqui a pouco, então. Beijo, valeu, tchau.